Olá, muito boa noite. Boa noite, bem-vindos ao meu canal. E cá estou eu para mais uma live de uh, perguntas e respostas, uh, que já há algum tempo que não fazia, depois entretanto meteram-se as férias e tal. Uh, e como hoje não tive a oportunidade de fazer o criptodiário, então resolvi hoje, assim, em cima da hora, uh, quase, um, fazer aqui uma live. Uma live para. Um, para responder algumas perguntas e também para conversarmos um bocadinho sobre uh, tudo aquilo que se tem passado nestes últimos tempos. Uh, pessoal que está a chegar agora, bem-vindos a todos. Uh, vou dar aqui um bocadinho de compasso um de espera. Bem-vindos a todos, espero que uh, esteja tudo bem convosco, espero que tenham passado umas excelentes férias. Estamos a entrar numa fase chamada de rotina novamente, não é? Uh, os miúdos começam as aulas. Pessoas voltam ao trabalho, tanto começamos a entrar em rotinas. Uh, e então vamos vamos hoje falar aqui um bocadinho. Isto é um encontro informal, onde, uh, diante aquilo que vocês vão, vão colocando aí no chat também, vamos abordar aqui, vamos uh, tentar esclarecer algumas coisas, falar um pouco sobre alguns assuntos, discutir, enfim. Vocês já sabem como é que é: uh, tenho o um chat do vosso lado direito. Se estiverem assistindo no computador, podem utilizar, devem. Deixem já um olá, uma boa noite. De onde estão a ouvir, a ver. Se já estão inscritos ou não, ok. Uh, se não estão inscritos, aproveitem, aproveitem agora e inscrevam-se no canal. É, é simples, basta clicarem no botão. É preciso ter uma conta Google e um, clicarem no botãozinho de subscrever. E assim, no fundo, estão a contribuir. De forma gratuita e sem compromissos com o canal, ok? É curioso uh, que eu esta semana estive a ver as estatísticas do canal e é curioso ver que 70% das pessoas que veem os meus vídeos não estão inscritos, o que significa que há muita gente que não está inscrita ainda no canal. Portanto, se tu ainda não estás inscrito, aproveita agora, uh, inscreve-te e é só clicar aí no botãozinho vermelho e também ativa as notificações. Esse sininho tem aí ao lado o botão de subscrever clica nesse sininho também porque assim recebes um e-mail sempre que eu entro em direto ou lanço um novo vídeo ou enfim, sejas informado aí pelo YouTube que eu estou em direto. Muito bem, já vejo o chat a penso que está tudo ok, a também, confirmem se a solução está bom, se imagem está bom também, mas penso que sim, que está tudo ok. Então, vamos lá ver aqui o chat já, temos o Vitor Costa, boa noite e bem-vindo, Miguel também, boa noite, Carlos Miranda, João... Vitor, já disse, Miguel, Enger, Enjar, Paulo Rodrigues, John Smith, José Armênio, Solorico de Bastos, forte abraço e para Solorico, muito pertinho aqui, Guimarães, hum, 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 hum. Carlos Miranda, uh, perdão, Carlos Martins, boa noite. Se puder, já era espetacular fazer uma live da carteira Ledger. Eu sei que vocês estão-me a cobrar, <laughs> estão-me a cobrar o tutorial sobre a Ledger, e eu já tenho isso prometido há vários meses. Um, o facto é que ainda não consegui efetivamente ainda não, cons ainda não consegui tempo e a Ledger continua aqui fechadinha, ainda tenho plástico à volta, porque o objetivo é mesmo fazer o tutorial explicar esta carteira. Tenho aqui, esta que eu tenho aqui é a Ledger Nano S existe entretanto a Ledger Nano X que é um pouco mais recente, com funcionalidades acrescidas também, mas está prometido e eu vou cumprir com isso, está bem? Vou fazer um tutorial, talvez agora sim já consiga ter mais tempo, porque as coisas começam agora a estabilizar. Até há bem pouco tempo era complicado porque eu... Bem, para além de aproveitar este período de férias para estar mais com a família e tal, com, com as crianças também, hum, é sempre complicado, não é? Porque quando estamos num período de férias mais relaxado, mais... Enfim, parece que o tempo não chega para tudo. E era supostamente quando nós devíamos ter mais tempo. Mas eu também hum, quis aproveitar, enfim. Mas hum, brevemente eu vou ver se consigo então efetivamente fazer este tal tutorial a explicar... Sobre a Ledger, ok, Carlos? É só aguardar mais algum tempo. Muito bem, mais, mais. Ora, Olivia Santos também, boas, bem-vindo. João Nuno também, bem-vindo. Ok, enquanto as pessoas vão se aproximando, enquanto as pessoas vão deixando aí uma saudação também, eu se calhar vou aproveitar e até responder aqui a duas ou três questões que me colocaram no, nos comentários. Novo subscritor do Canadá. Um forte abraço para o Canadá. É interessante ver outras pessoas, hum, pessoas de outros países hum, a, a acompanhar o canal. Okay? Isto no YouTube é além fronteiras. Vitor Costa. Investes em mais alguma coisa que não seja o Bitcoin? Uh, sim. Essencialmente o Bitcoin é, é principal é a principal moeda que eu, que eu tento um, adquirir não é? mas para além do Bitcoin sim depois há outras altcoins as mais principais, Ethereum Litecoin também tem algum uh, XRP também tem algum mais uh, mais uns quantos umas quantas pequenas quantidades assim de outras moedas mas o meu o, o foco principal é o Bitcoin, sem dúvida David Garganta. Qual o livro que aconselhas para começo do Bitcoin? Excelente pergunta e ainda bem que a fazes, David. Então, uh, para quem está a começar e quer conhecer, quer saber o que é que é o Bitcoin, como é que isto funciona, blockchain e tal, um, um bom livro uh, em português, uh, eu recomendo o um livro do António Vilaça Pacheco. Ok? Uh, Chama-se o Bitcoin, é mesmo assim o livro é o Bitcoin uh, e, e foi escrito por um português também, está escrito em português. Uh, e é um livro muito interessante que eu recomendo. Com, uma, com uma, uh, uma literatura muito fácil, muito corrente, fácil de assimilar. E é um livro que eu recomendo bastante para quem está a começar. Para quem quer saber o que é, que é isto das criptomoedas, bitcoin, carteiras, uh, tecnologia de blockchain, é sem dúvida o melhor conteúdo que eu posso recomendar. Depois existem outros livros. Uh, em literatura inglesa, já que também são bons, mas pronto, são em inglês, ok? E aquele que eu recomendo em inglês é o livro do, do Andreas Antonopoulos, que é O Mastering Bitcoin. Também um excelente livro, excelente conteúdo. Um pouco mais uh, profundo em termos de matéria, mas excelente livro também. Mas para, este, para quem que está a começar, Bitcoin de António Vilasa Pacheco é excelente. Aliás, eu já fiz um vídeo há uns tempos atrás. Uma entrevista que eu fiz com o António. Se ainda não tiveram a oportunidade de ver, procurem aí no meu canal a entrevista. São dois vídeos, eu tive que desdobrar aquilo em dois vídeos, para não ficar muito extenso, que uh, foi ali uma pequena conversa que eu tive com o António. Aliás, aproveito para dizer que um dos meus objetivos é trazer outras pessoas do meio, deste meio da, das criptomoedas, de Bitcoin, blockchain, trazer aqui para o canal também para uh, eles darem o seu seu contributo, a sua opinião, também discutimos aqui alguns assuntos. É um dos meus objetivos. Já tenho aqui algumas coisas pré-agendadas. Falta ainda confirmar datas, porque isto obviamente tem, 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 tem a ver com a disponibilidade das pessoas, mas um dos meus objetivos é esse. E portanto, já fiz um vídeo com o António, precisamente com o autor desse livro, Bitcoin, que eu recomendo, ok? Mais. O Vítor Costa diz ler o white paper, sim, sem dúvida, ok? Sem dúvida ler o white paper, mas eu até acho que, para começar, não parece que seja até o conteúdo logo mais apropriado, porque o white paper é um, é um, é um documento, enfim, embora tenha, tenha a introdução e embora tenha a explicação da, da razão, do motivo pelo qual foi criado o Bitcoin, mas é um conteúdo assim mais técnico, não é? Mas sim, claro que sim, o White Paper, sem dúvida. Mas para quem para querem começar, para além do White Paper também, para além de assistirem aos meus vídeos, obviamente, podem ler o livro O Bitcoin e depois pesquisar aí na, na internet. Há montes de conteúdos aí. Felizmente, hoje já existe muito conteúdo, bom conteúdo, em português, inclusive, relacionado com Bitcoin e criptomoedas. Ok? Coisa que não havia há cerca de 4, 5 anos atrás, quando eu comecei. Tive até alguma dificuldade em encontrar conteúdo e aquilo que existia, o pouco conteúdo que existia era em inglês e mesmo assim não era assim um conteúdo muito, muito fácil de assimilar. Peter okay? Costa diz: Bolsa de Valores, outras coisas que eu estava a falar. Não, bolsas de valores, não, não entro por aí. Basicamente, o meu intuito é um, acumular criptomoedas, ok? é fazer o chamado holding comprar e guardar. Basicamente é isso. Uh, a Coin XRP não quer subir, porque, Bem, isso é um mercado que dita, ok? Uh, os preços das moedas são ditados pelos mercados. E se o mercado não quer que a moeda não suba, a moeda não sobe, <laughs> ok? Muito bem, o Carlos Martins diz: uh, Estou a ler o livro do António Pacheco, é top, exatamente. O livro é excelente. Okay? Para quem está a começar, obviamente. Quem, quem, já, quem já tem umas noções assim, já mais profundas, se calhar não vai encontrar lá nada, nada de especial. Mas, mas para quem está a começar, sem dúvida, é um dos melhores livros. E Aliás, não é muito caro, custa cerca de 15 ou 16 euros. Vocês podem encontrar aí na, na FNAC, na, na, uh, mais, na UC, também encontram isso. Fácil. Ok, uh, eu já vou voltar aí ao chat. Pessoal, se vocês não estão inscritos, uh, inscrevam-se ou se inscrever porque eu recebo aqui a notificação e vou dar, a, vou, uh, dar as boas-vindas em direto à pessoa que se inscrever aqui no canal, ok? Entretanto, também recordar, antes de irem embora, não se esqueçam de deixar o like. Aproveitem já, uh, ou dislike como quiserem, mas deixem já alguma coisa. O importante é sempre deixar um feedback. Sempre que vocês assistam um vídeo... Uh, e não, não, não são só os meus okay? qualquer vídeo, que você, qualquer conteúdo que vocês uh, vejam ou leem deixem sempre uma opinião um feedback, qualquer coisa é importante para, para o criador desse conteúdo uh, perceber se aquele conteúdo é bom ou não, não é? uh, eu por exemplo, se eu começar a ver que começa a ter mais uh, dislikes ou não gostos como quiserem chamar, uh, do que gostos se calhar tenho que mudar alguma coisa alguma coisa não está bem, então tenho que formular, ok? Por isso é que é muito importante a vossa opinião. Não custa nada. Clicarem para deixarem um clique. Portanto, aproveitem e para não esquecer. Uh, o John Smith diz, bancos em Portugal aceitam transferência de dinheiro vinda de uma exchange ao fazer o hidro dos lucros de criptomoedas? Esta é uma excelente questão e muita gente me faz esta pergunta, ok? E aliás se calhar até vou começar por aqui. Tem a ver precisamente com os levantamentos. Uma coisa é o, o nós, por exemplo, transferirmos dinheiro da nossa conta bancária para uma exchange e aí sim pode haver algum tipo de problemas. Uh, há pessoas que se estão a queixar que os seus bancos não permitem uh, fazer transferências para determinadas contas. Okay? Essa é uma questão que, que tem vindo muito à baila. Uh, e uh, aquilo que eu já, eu já falei disso noutros vídeos, mas uh, aquilo que nós temos que fazer enquanto clientes desses bancos é uh, primeiro questionar o próprio banco, porque é que eu não posso fazer uma transferência para determinada conta bancária, ok? Uh, qual o motivo? Uh, e uh, explicar-lhes que não, se o dinheiro é meu, se eu estou a fazer uma, uma transferência de uma conta bancária para outra, ainda por si normalmente é sempre para a Coinbase, que é? o pessoal queixa se aí. Não consegue fazer transferência para a Coinbase. Um, a conta da Coinbase é uma conta sediada na Europa. Okay? E, portanto, é uma transação chamada transação CEPA. Um, e uh, supostamente esse tipo de bloqueio ou esse tipo de, de, de movimentação do dinheiro devia ser permitida em qualquer lugar. Okay? A não ser que se trate de uma empresa, por exemplo. Uh, sei lá, com, com, com algum tipo de restrições judiciais ou coisa assim, o que não é o caso, ok? A Coinbase, ou a empresa que representa a Coinbase, cá na Europa, é uma empresa um, uh, devidamente licenciada, devidamente uh, certificada e, e, e legal, ok? E, portanto, nesse sentido, não deveria haver problemas em fazer transferências para lá. O facto é que alguns bancos começaram a perceber que há muita gente a fazer transferências para lá. E por motivos, sabe-se lá bem quais, okay? vêm argumentar que hum, esse tipo de contas são suspeitas por várias razões, ok? Eles, eles atribuem vários motivos. O, o, o mais natural é que dizem que aquela conta está na lista negra. Nunca percebi porquê, porque é que está na lista negra, porque lá está, está trata-se de uma empresa licenciada, legal, uh, que paga impostos, uh, pertencente à União Europeia, e não sei porquê, ainda, ainda, não é? Porque... É lá no Reino Unido e, e, e até uh, e para já ainda é uh, dentro do, do, do espaço europeu. Mas uh, não se percebe porque é que eles, que eles estão a fazer esse tipo de, de, de impedimento. Uh, na, minha, na minha modesta opinião, acho é que eles querem evitar que as pessoas desviem dinheiro para criptomoedas. Okay? É só essa a razão que eu vejo. Mas normalmente quando nós questionamos o banco, quem nos responde é alguém, é um caixa lá da do balcão ou, ou é uma linha de apoio ao cliente, e portanto, nem eles próprios sabem explicar o porquê desse tipo de bloqueio. Mas nesses casos, o que eu recomendo é que vocês questionem o banco e, e façam, pressão, façam pressão sobre isso, sobre essa transferência. Digo-lhe mesmo: não, estou a fazer uma transferência para uma empresa devidamente legalizada, não estou a perceber, portanto, indiquem-me o motivo pelo qual eu não posso movimentar o meu dinheiro, que é meu. Okay? Em todo caso, se eles continuarem com, essas, com esses impedimentos, vocês têm duas alternativas. Ou simplesmente mudou de banco, ou então arranjam uma solução como o Revolut, por exemplo, em que vocês podem criar uma conta no Revolut. Já agora deixei a descrição no vídeo, em baixo, o link para quem quiser criar a conta, e vai ter um cartão gratuito da Revolut, se criar a conta através desse link. E podem criar uma conta gratuita no Revolut, podem pedir o um cartão gratuito, e então vocês têm uma conta bancária Revolut, onde podem transferir, Dinheiro da vossa conta nacional, cá é Portugal, para essa conta da Revolut e depois da Revolut para a Coinbase. É simples, funciona, não há qualquer tipo de problemas. Portanto, essa é uma questão que é colocar dinheiro na exchange. A outra parte é sacar dinheiro da exchange para a conta bancária. E, até o momento, eu ainda não, não vi ninguém a ter problemas quanto a isso. Okay? Porque quando é para receber dinheiro, <todos>, todos os bancos aceitam, não recusam dinheiro de... De onde, de onde ele venha, ok? O que é estranho, não é? O que é estranho que é, eles não conseguem justificar porque é que não, porque é que eu não posso fazer uma transferência para a Coinbase, mas se a Coinbase fizer uma transferência para a minha conta bancária eles já aceitam, ok? Uh, e por isso é que me leva a crer que o que eles, o que eles estão a tentar fazer com esses impedimentos uh, é precisamente para evitar que as pessoas retirem o dinheiro do banco deles para colocar numa, numa exchange, ok? Portanto, Uh, e portanto, relativamente aos levantamentos, a transferir dinheiro de uma exchange para a nossa conta bancária, até o um momento nunca vi ninguém a ter problemas. Em todo caso, voltamos ao mesmo. Se vocês veem que o, o vosso banco está a criar problemas, podem lá está mudar de banco ou então usar uma solução como a revolut por exemplo. Ou o PayPal, podem transferir. A Coinbase já permite fazer levantamentos para o PayPal. Vocês podem criar uma conta PayPal, gratuita também. Transfere dinheiro para a conta PayPal e depois do PayPal para o vosso banco. Também simples assim. Ok? Portanto, nós quando, quando temos um problema, ou quando nos colocam um problema pela frente, o que nós temos que fazer é encontrar soluções. É ver as alternativas que nós temos e seguir as alternativas. Não é por causa do banco estar a colocar problemas que nós vamos deixar de fazer aquilo que nós queremos fazer. É tão simples quanto isso. É assim que eu penso e é assim que eu, eu acho que deve ser. Ok? Muito bem. Respondi à pergunta, John. dá um like. Muito bem. Uh, então, Vítor Costa... Uh... Diz sim, aceitam, excelente entrevista com o do Vilaço. Obrigado, David. O Vitor diz: só tens de ver se for mais 5 mil euros, provavelmente dizer às finanças de onde ganhaste esse dinheiro. Sim, essa é outra questão também muito, hum, muito pertinente e muita gente também coloca, que é quando começam a movimentar grandes quantidades, grande volume de dinheiro, uh, o que pode acontecer é que o próprio banco também pode. Uh, Exigir ou pelo menos pedir uma justificação daquele dinheiro. E, um, e em casos mais extremos, efetivamente, pode também as finanças questionar. No, no entanto, no entanto, deixem-me só desligar aqui o, o telefone, senão vão começar aqui a incomodar. Uh, no entanto, eu já, já falei também sobre isto: as finanças já se pronunciaram e eu até já fiz um vídeo a falar sobre isso também sobre a questão dos ganhos provenientes de criptomoedas. Portanto, desde que não exista uma atividade declarada com o objetivo de fazer lucro com criptomoedas, portanto, não há problemas nenhum, não, há que, não, há, não é necessário fazer essa declaração de rendimentos, ok? Mas, cada caso é um caso e às vezes pode haver, pode haver um, efetivamente uma, um pedido, uma auditoria, as finanças pedirem uma auditoria às contas ou coisa assim, isso pode acontecer a qualquer pessoa. Ou seja, naturalmente o que, que tem que dizer é aquilo que é, é verdade. Simplesmente dizem ou não. Eu compro e vendo aqui criptomoedas e tenho lucros com, com o trading de criptomoedas e simplesmente é isso. Portanto, dado que a legislação não exige a declaração de, de, desse tipo de rendimentos, uma vez que eu não tenho atividade declarada e, portanto, Basicamente é isso que se passa e à partida não, não há problemas nenhuns. Eu, pelo menos, até hoje ainda, não, ainda não, não tive conhecimento de ninguém que tenha tido problemas com isso, ok? Aqui, já está aqui a tentar ligar. Ok, uh, mais... Vitor Costa diz: uma coisa chamada Revolut e não tens esse problema. Exatamente, o Revolut é uma solução muito, muito interessante atualmente para, uh, para quem está a ter problemas com os seus bancos locais. ok? Então, Cria uma conta Revolut muito simples, sem burocracias nenhumas. Uh, no espaço de minutos, vocês têm a vossa conta criada. Vão ter um, um IBAN uh, específico onde vocês podem transferir dinheiro tanto da vossa conta bancária portuguesa para a conta da Revolut e vice-versa. Uh, sem taxas, ok. Que é, que é o mais interessante ainda. Sem qualquer tipo de taxas. Uh, e, e pode ser um, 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 bom, uh, um bom elo de ligação entre as exchanges e a vossa conta bancária, ok. E ainda por cima são muito rápidas, exatamente. O Vítor também diz: são rápidas e grátis. É isso mesmo. Ok. Uh, O Jónio diz: O meu problema é que o Revolut, com o Revolut, é que vi que o cartão não é aceito em alguns lugares. Pelo menos foi uma das, das críticas que li em relação a isso. Tens toda a razão, Jónio. O que se passa é que o cartão da Revolut é um cartão da Mastercard. Ok? E, e, e cá em Portugal, principalmente, a Mastercard existe em muitos sítios ou seja, muitas lojas, muitos estabelecimentos têm, a, têm o, o acordo para aceitar Mastercard mas. Uh, existe mais uh, lojas e estabelecimentos com acordos com a Visa do que propriamente com o Mastercard. E por isso é que alguns estabelecimentos não aceitam o cartão porque não têm esse acordo, não têm o, o, o chamado TPA, que é aquele terminal para, para realizar o pagamento, não têm acordo com a Mastercard. E por isso não aceitam. Isso é uma realidade. Tens toda a razão. Em todo caso, uh, serve, por exemplo, para levantar dinheiro. Serve para ir a qualquer ATM, qualquer multibanco. E levantar o dinheiro, fazer levantamentos. Portanto, se não der para pagar em dinheiro uh, com o cartão nas lojas, vocês podem levantar e pagam em dinheiro, está feito. Okay? E por isso é que, uh, no caso, por exemplo, quem tem conta na, na Coinbase, o cartão da própria Coinbase, calhar, é, é a solução mais interessante. Okay? Porque além de ser um cartão que nós podemos usar diretamente os saltos da Coinbase, não temos que transferir. Para a conta bancária ou para o cartão da Revoluto, nós fazemos pagamentos diretamente com os saldos que temos na, da Coinbase. E além disso, o cartão é Visa. Okay? Visa. Eu já mostrei este cartão e já fiz uns vídeos esta semana a falar sobre este cartão. Okay? E portanto pode ser uma solução também interessante para quem tem conta na Coinbase. Quem não tem conta na Coinbase, por quem, por exemplo, usa outro tipo de outro exchange, uh, se calhar até, até faz sentido criar uma conta na Coinbase. Quanto mais não seja para transferir, vamos imaginar que vocês trabalham, por exemplo, com a Kraken ou com a Binance ou com a Bitstamp, qualquer uma das outras exchanges. Vamos imaginar. Vocês o que podem fazer é criar uma conta na, na Coinbase simplesmente para fazer o L de ligação. Vocês criam uma conta na Coinbase, verificam a conta, pedem o cartão da Coinbase e depois, quando querem fazer saques, vocês fazem uma transferência de bitcoins, por exemplo, da vossa exchange para a Coinbase e depois usam. O cartão para gastar o dinheiro, ok. Portanto, é uma solução também interessante. Esqueçam fazer transferências bancárias, porque, para além de ser demorado, uh, enfim, pode haver problemas. Pode haver taxas, indenentes. Enfim, Mais, vamos voltar aqui ao chat. <laughs> Uh, o Oliver Santos diz: Eu tenho investido nos últimos dois anos sendo um holder e, sendo português, mas residente permanente no Canadá, se um dia voltar a residir em Portugal, poderei usufruir do regime sobre criptomoedas? Sim, enquanto não existir legislação uh, específica para isso, claro que sim. Okay? Não tens problema nenhum. O Nelson Miranda diz: Eu paguei 6,40 euros de taxa só para validar a minha conta bancária. Santander, validar aonde? Não percebi. Uh, vamos voltar aqui a chat. O Nelson Miranda pergunta: no trading quanto tempo podemos manter uma posição? Uh, enfim, no, normalmente não existe um tempo limite, ok? Normalmente, no entanto, eu sei que algumas exchanges estabelecem, estão, está lá previsto nas suas condições, que ao fim de alguns meses, por exemplo, se passarem uns meses, uh, pode acontecer que a, a posição seja cancelada ou então uh, fechada, dependendo da situação que for. Mas normalmente não existe um, um período determinado para fechar uma posição. Ora cá está uma pergunta também muito interessante e que muita gente me faz. O J Cebolano, é assim que se diz, J Cebolano. É seguro manter valores em euros na Coinbase? Ora, cá está uma pergunta interessante de responder. Para responder, quero dizer. Porque muita gente também me faz esta questão. Será que é de confiança? Aliás, uma das perguntas que eu tinha aqui para responder também tem um pouco a ver com isto. E aliás, até vou, vou, vou mostrar a pergunta e, e aproveito e respondo já às duas. A pergunta que eu tinha aqui, eu não sei se está aí o, o, a pessoa que fez essa pergunta. deixem me a partilhar aqui o ecrã. Uh... Portanto, aqui o Francisco Coelho, não sei se o Francisco está aí ou não, se estiver, uh, fica já respondido. Uh, ele enviou um e-mail a perguntar. Rui, boa tarde Rui. Eu estou a entrar na Coinbase pela primeira vez e pede-me todo o tipo de dados desde a data de nascimento até a morada completa. Tenho algum receio de avançar? Devo continuar? Ora, esta é uma questão que uh, cada, um, cada um de nós é que tem que responder. Não sou eu que vou responder por ti. Tu é que tens que responder perante as circunstâncias. E, e, e aqui o J. Cebolano no fundo está a perguntar a mesma coisa que é, tem a ver com a segurança será que a Coinbase é segura? será que eu posso confiar na Coinbase para deixar lá os meus dados? será que eu posso confiar na Coinbase para deixar lá o meu dinheiro? bom, aqui trata-se tudo de uma questão de confiar na empresa isto é a mesma coisa que com qualquer outra, com qualquer outra empresa que vocês utilizam se vocês, por exemplo, precisam de, dos serviços ou dos produtos de uma determinada empresa, uh, vocês se querem usufruir desses produtos ou desses serviços, de alguma forma vocês estão a depositar alguma confiança nessa empresa, ok? E por exemplo, respondendo aqui à pergunta de Francisco: se ele não quer, se ele é uma pessoa que tem receio de que os seus dados possam ser usados para outros fins e não confia na Coinbase, não deposita nenhum tipo de, de, de confiança nessa empresa. Então, se calhar, ele não, não pode, não, não tem que criar, não pode criar. Mesmo que ele queira, não pode, porque se ele não confia, não vai dar os seus dados, ok? Relativamente ao dinheiro, essa é uma questão que é, é, é mais... Uh, enfim, uh, a confiança ainda se, ainda se coloca num, num patamar mais alto, não é? será que é, Será que eu posso confiar na Coinbase para guardar lá o, o dinheiro? Eu vou-vos dar a minha opinião. Eu normalmente parte sempre da premissa que ninguém é de confiança, ok? Eu parto sempre do princípio que ninguém, eu não confio nunca, confio nunca confio em ninguém à partida. E à medida que vou me relacionando com essa pessoa, com essa entidade, o meu nível de confiança pode aumentar ou não, ou pode se manter igual, ok? Uh... No caso da Coinbase, por exemplo, eu pessoalmente já conheço a Coinbase há muito tempo, já trabalho com a Coinbase há muito tempo, eu fui confiando nela e até o momento nunca tive problemas. Portanto, eu posso dizer que eu confio na Coinbase. Agora, se confia 100%, não, nunca confia 100%. Okay? Nós nunca podíamos. Isto isto uh, não se trata só da Coinbase, trata-se qualquer outra empresa, qualquer outra entidade, até mesmo pessoas. Okay? Por, muito, por muito que eu conheça uma determinada pessoa. Mesmo assim, eu não posso dizer que 100% nessa pessoa, porque sei lá, não sei, a pessoa às vezes pode passar uma rasteira, pode virar da cabeça e acontecer alguma coisa, ok? Portanto, a mesma coisa aqui acontece na Coinbase. Nós vamos depositando algum tipo de confiança, e enquanto essa confiança se mantiver, enquanto nós percebermos que não há nenhum tipo de problema, que os, que os valores estão lá seguros, que não, não houve roubos, não, não houve desvios, não houve, e a empresa é, é legal, a empresa... Uh, faz tudo por tudo para, para garantir a segurança então eu posso dizer que sim, confio de certa forma na Coinbase e confio lá parte do meu dinheiro okay? agora, se me disserem assim ah mas será que é de, de tal forma confiável que eu posso colocar lá todo o meu dinheiro aí eu já recomendo não, eu não colocaria todo o meu dinheiro, seja na Coinbase seja em qualquer outra empresa o banco sequer, okay? uh, porque nunca se sabe. Não é? Os bancos também supostamente deviam ser entidades seguras que, prote... que deviam proteger o nosso dinheiro e nós, portugueses, sabemos perfeitamente que tivemos aqui situações que os bancos, não vou usar o termo roubar, mas uh, desapareceu o dinheiro. O facto é esse, desapareceu o dinheiro. E, portanto, nós, hoje em dia já não se pode confiar nos bancos, assim como não se pode confiar na Coinbase também. Agora, nós podemos atribuir algum nível de confiança. E aqui, no caso, respondendo diretamente à questão, é essa, essa confiança deve ser cada um a criá-la. ok? Quanto ao dinheiro, eu recomendo é que no caso da Coinbase e qualquer outro exchange, nós não devemos usá lo para colocar lá grandes montantes. Se tu tens uma grande quantidade de criptomoedas, tu deves usá-la, deves guardá-la numa ledger. Numa hardware wallet. Ok? Uma carteira fria. A carteira da Coinbase ou a carteira ou, ou, ou outra exchange qualquer. Tu podes ter lá alguns valores para o uso corrente. Agora para guardar, para fazer o holding a longo prazo. Não. Seguramente não. Porque uh, vocês não têm controle total sobre os vossos saldos. Ok? Uh, e portanto. Por muito segura que seja a empresa, por muito estável que possa ser, nunca sabe o dia da manhã. Portanto, nunca confiar a 100%. Está bem? E portanto, fica aqui respondida a pergunta já do Francisco, que é: Ok, esta é uma exigência, tu tens que preencher os teus dados, sim. Uh, se tu achas que se tens medo, se não queres partilhar de forma alguma os teus dados, então tu não podes criar uma conta nem na Coinbase, nem em lado nenhum, porque em qualquer exchange eles pedem os dados da pessoa. No caso do dinheiro, tu é que vais saber? Portanto, podes começar com pequenos montantes e depois vais vendo o teu nível de confiança. Ok? Vamos voltar aqui ao chat. Hmm. O Nelson diz para validar a conta na Coinbase. Foi isso que tu, portanto, tu gastaste dinheiro para validar. Gastaste dinheiro para validar a conta na Coinbase? Não percebi essa. Como é que tu gastaste dinheiro? Para validar a conta na Coinbase, tu só tens que fazer uma transferência para lá. Faz uma transferência uh, de um pequeno montante, a cinco euros, por exemplo. Uh, e assim que te caia no, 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 no teu saldo, a tua conta é verificada, é validada na Coinbase. Mas tu não perdes do dinheiro, porque o dinheiro fica lá no teu saldo, portanto, não não sei o que, é, que é que te referes a esse custo. Ok? O Vitor Costa diz e muito bem: Exchange não é carteira, meus amigos. Exchange não é carteira, está bem. Se vocês têm saldos em Exchange que não os usam diariamente ou recorrente, então vocês estão ali a, a deixar o dinheiro ali em mãos que vocês não controlam. Está bem. Portanto, se quem tem esse, esse, esses saldos, quem tem lá dinheiro, criptomoedas numa Exchange parado, uh, está a correr um sério risco. Portanto, peguem nesses saldos e transfiram para uma carteira segura, tá bem? Uma, uma hardware wallet de preferência, ou uma carteira de papel, ou uma carteira quanto mais não seja instalada no vosso computador, tá Mas Exchange não é carteira. Bem lembrado, Vitor Pessoal, uma carteira destas custa 50 a 60 euros, está bem? Eu acho que é um custo perfeitamente uh, acessível para ter a segurança total das nossas criptomoedas. Eu vou dar um exemplo. Uma pessoa que queira comprar 100 euros em Bitcoin, ok? Acho que já já compensa ter uma carteira destas. E, e, e se for para cima muito mais, ok? Tanto. 60 euros. Aliás, aproveitem e usem o link que está aí na descrição do vídeo. Que assim ajudam aqui o canal também. Eu... Para vocês é igual, não pagam mais por isso. E eu recebo uma comissãozinha e ajudo também aqui este meu trabalho. Mais. O Rui Gonçalves diz: Boa noite a todos. Eu tenho de fazer uma transferência da minha? Da tua quê? É que eu tenho toda a minha conta verificada. Tentei pedir o meu cartão Coinbase e diz que ainda falta verificar todos os níveis de conta. Uh, ok, então, Rui, tu tens a tua conta verificada? Tens a tua conta da Coinbase verificada a nível 2? É okay, preciso ter no mínimo do, do nível 2. Acho que, acho que é essa uma das um dos requisitos. Portanto, tens de verificar se realmente está confirmada, porque Pode já ter pedido a confirmação, mas. Uh, mas uh, uh, ainda está em processamento e, portanto, pode ainda não estar válido. Tens que confirmar. Se realmente a tua conta está verificada já, se tu tens certeza disso, e não estás a conseguir pedir o cartão, então eu, eu recomendo que entres em contato com a Coinbase, envias para lá um e-mail e, e questionas isso. Está bem? Uh, atenção, não confundir uh, verificação da conta com da conta Coinbase com a verificação da conta bancária para, para um, saques, está bem? para levantamentos. Uma coisa é a verificação de, da conta Coinbase, é o chamado QIC, ou conhece o teu cliente, em que a Coinbase exige que a partir de determinados montantes ele vai pedir que nós uh, enviemos para lá uma prova da nossa identidade. Vamos ter que enviar uma cópia do nosso cartão de cidadão ou de outro documento oficial, passaporte por exemplo. Uma cópia, por exemplo, de, uma, de um documento onde consta a nossa morada. Acho que é isso que ele pede. E uma foto, acho que pede uma foto também. Isto, isto é para eles verificar a nossa identidade, para eles validarem que a conta que nós criamos na Coinbase pertence a uma pessoa real e com dados reais e verdadeiros. Isso é uma verificação, é, é, é o chamado o da Coinbase. Uma outra coisa é validar a conta bancária. Isso é outra história, está bem? Isto, isso é, é só para garantir para para a Coinbase ter a garantia de que aquela conta bancária que nós indicamos, porque nós quando disse quando queremos fazer um saque para a nossa conta bancária, nós antes de fazer esse saque temos que adicionar o nosso IBAN na nossa conta Coinbase, ok? Já tenho vídeos a explicar isso tudo, pá. Vejam os vídeos anteriores, pesquisem no meu canal, já tenho vídeos a explicar sobre isso. Então, essa verificação dessa conta, ou seja, para a Coinbase garantir que aquela conta bancária nos pertence, então ela pede que nós verifiquemos essa conta, ou validemos essa conta, ok? E como é que ela faz essa uh, validação? Ela pede-nos para nós transferirmos um pequeno montante, 1, 2, 3, 5 euros, por exemplo... Para a conta bancária da Coinbase, indicando um código de referência que ela indica. Portanto, vocês têm que entrar na vossa conta na vossa conta Coinbase, uh, e, no momento da verificação, tem lá um botão para verificar conta bancária, vocês clicam lá e ele vai-vos dar as instruções vai dizer: Olha, envie um, um pequeno montante para esta conta, ele diz lá o número da conta, diz lá o, o IBAN da conta, diz o código Swift e diz também o código de referência. Vocês têm que indicar esse código de referência nessa transferência sepa uh, que vocês vão realizar, tá bem? E quando a Coinbase receber essa transferência da vossa conta com esse código de referência, aí ela fica a saber que, ok, muito bem, vocês fizeram uma transferência da mesma conta bancária que vocês restaram na Coinbase e então é uma forma delas de, de eles garantirem que a conta, é, a conta bancária é vossa, está em vosso nome, okay? E isso é é uma verificação diferente da verificação de identidade, também tá são duas validações diferentes. Mas O Nelson Miranda diz, Coinbase é wallet e exchange simultaneamente. Sim, Coinbase, aliás, é muito mais do que isso. A Coinbase é uma empresa que tem uma plataforma como carteira, chamada Coinbase Wallet. Muita gente nós, quando queremos referir à carteira, só falamos em Coinbase. Carteira Coinbase, já sabemos que estamos a referir à carteira, à wallet. Mas a Coinbase também tem uma plataforma de trading, a Coinbase Pro. Tem uma plataforma de, de aprendizagem, chamada Coinbase Earn, onde nós aprendemos um pouco sobre outras criptomoedas e também recebemos alguns bónus. Tem uma plataforma também para business, para empresas. Tenho uma plataforma também. Tenho agora esta plataforma do cartão, a Coinbase Card. Mais que plataformas é que tem? Acho que não tem mais qualquer, mais outra qualquer, não me recordo agora. Portanto, são várias, vários sistemas, digamos assim, que pertencem todos à mesma empresa. Uh, o João pergunta: Que quantidade de dinheiro podemos ter na wallet da Coinbase? Bem, acho que não há nenhum limite, sinceramente, acho que não há. Tu podes ter lá o dinheiro que tu quiseres. Agora, se for uma quantidade grande, ter algum cuidado com isso, ok? Como, como dissemos há pouco, uma, uma exchange não é carteira, não é o sítio seguro para guardar. <laughs> Olha, o Vitor Costa, até. até... Ironiza um pouco. Se perderes esse dinheiro todo, tira-te o sono. Ai, não, não tira. <laughs> Mais. Olha, o Luís Santos também faz aqui uma pergunta interessante. Dá para fazer trading a partir de uma carteira? Um, vamos lá ver. Depende do que é que consideras trading, ok? Se tu consideras trading para comprar e vender outro tipo de moedas, tá tu podes, por exemplo, uh, usar uma plataforma peer-to-peer, -peer, okay? uma plataforma uh, P2P, ou seja, pessoa-para-pessoa, em que tu podes negociar com alguém e dizer assim, ok, eu compro esta moeda por tanto valor e se a pessoa concordar, vocês fazem uma transferência entre carteiras. Portanto, de alguma forma é trading. O termo trading significa trocar, não é? Negociar um produto, um bem, um serviço, uma moeda. É esse o termo trading. Portanto, aqui depende do que tu chamas, o que, que tu consideras trading. Se for simplesmente comprar e vender, tu podes perfeitamente fazer isso a partir da tua carteira, não precisas de nenhuma exchange desde que tenhas. O outro lado, este tens uma, uma outra parte que também uh, aceite fazer o trading contigo. Portanto, isto é a mesma coisa. Eu dizer assim: o Luís, Luís, compras-me ou vendes-me X bitcoins, X satoshis uh, por este valor. E se tu concordas, nós podemos fazer aqui um trading entre nós e usamos só as carteiras. Não precisamos de exchange para nada, ok? E portanto. Desse ponto de vista, sim, dá para fazer trading a partir das carteiras, ok? Mas também há plataformas de trading que nós podemos conectar a nossa Ledger ou a, nessa, a nossa Trezor e uh, fazer, uh, portanto, as compras e vendas diretamente para a nossa carteira, okay? Também há, e depois há as exchanges descentralizadas também, a Binance já tem a, a sua exchange descentralizada também, okay? Uh, o João pergunta: existe algum software para fazer uma wallet? Uh, João, para fazer uma, assim, não existe, num, não é necessário um software para fazer uma wallet. Tu podes, se tu fores programador, tu podes programar a tua própria carteira. Esse código é aberto. Podes encontrar, vais a, descarregas o, o, descarregas o código, por exemplo, do Bitcoin Core. Né? Uh, ou nem precisas disso, se fores programador tu podes perfeitamente ver quais as especificidades para criar uma carteira e tu podes programar a tua própria carteira. Portanto, nem precisas de um software que cria uma carteira. Agora, existem softwares que já são, que, que foram criados especificamente para ser carteiras. Eu já falei aqui, já fiz aqui alguns vídeos até de algumas carteiras desse género. Por exemplo, a Electrum é um software que tu instalas no teu computador e que é uma carteira. A Exodus, por exemplo, é outro. A Atomic também é outra. E existem outras. E existem apps, aplicativos para dispositivos móveis, que também foram criados com, com o objetivo de serem carteiras. ok? Mas qualquer programador pode criar a sua própria carteira. Basta saber programar. O Fernando Pinheiro diz: Olá Rui, diz-me se é possível fazer transferir do banco diretamente para a Coinbase Pro sem passar pela Coinbase, o broker. Sim, é possível. Se tu estiveres na Coinbase Pro e clicares lá uh, onde diz uh, depositar, uh, quando tu clicas em depositar, uh, vai-te aparecer uma opção para tu escolher qual é a moeda que tu queres depositar. Então tu escolhes, por exemplo, euros. E ao escolher euros, vai-te aparecer mais duas opções. Ou uh, fazer uma transferência bancária, ou depositar diretamente da tua Coinbase Wallet. ok? E portanto, se escolheres a opção depositar da conta bancária, aparece lá os dados para onde tens que fazer a transferência bancária e, e esse dinheiro cai diretamente na, uh, nos saldos da Coinbase PRO. Portanto, sim, é possível fazer transferência direta. Tá bem? Uh, o Fernando Pinheiro diz: uh, Até agora tenho feito sempre as compras na Coinbase, compro lá o primeiro valor, faço a transferência para a Pro e continuo os negócios com taxas baixas. Uh, Fernando, sim, está tudo certo, mas aí eu acrescentava um ponto. Quando tu fazes a transferência do dinheiro para a Coinbase Wallet, em vez de fazer a compra na Coinbase Wallet, Transferes diretamente o dinheiro em euros para a Coinbase Pro e fazes lá a compra dos bitcoins ou de outra moeda, criptomoeda lá, porque aí a taxa é mais, é mais baixa. Está bem? É uma dica que eu te deixo. Portanto, em vez de comprar a criptomoeda na Coinbase Wallet, também tem essa opção lá, uh, faz a transferência em euros e vai-te aparecer o dinheiro em, em euros na tua Coinbase Wallet, no saldo em euros. E aquilo que tu fazes é transferes -o em euros para a Coinbase, a tua conta a Coinbase Pro e depois é lá compras as criptomoedas, porque assim a taxa é muito mais barata, ok? Fica a dica. Pessoal, há gente que só usa a Coinbase simplesmente para, transferir, para converter dinheiro euros em criptomoedas e vice-versa, ok? Há muita gente que usa, por exemplo, a Binance ou outra Exchange qualquer, não usa a, a Exchange da, da Coinbase, mas usa a Coinbase para servir para servir de intermediário, uma vez que trabalha com euros e é fácil e, e é rápido fazer tanto transferência de um lado para o outro em euros. E portanto há muita gente que só usa a Coinbase para esse fim. E está tudo certo também. É uma solução, é uma alternativa. Por exemplo, quem, quem trabalha com a Binance, a Binance não trabalha com euros. ok? Então, quem quer transferir dinheiro para euros ou vice-versa, ou de euros para, para criptomoedas na Binance, tem que arranjar ali uma solução intermédia, porque a Binance não trabalha com euros, A não ser que compre com cartão de crédito, porque agora a Binance permite comprar criptomoedas usando cartão de crédito. Nesse caso, sim. Mas, por exemplo, para sacar dinheiro, já não dá. Está bem? Para sacar dinheiros para euros, vocês têm que arranjar uma solução alternativa tá pois o Nelson Miranda está a dizer precisamente isso fazer uma uma uma, trans, uma transferência sepa para a Coinbase Pro custa 15 cêntimos portanto é melhor que na Coinbase ok e que, por isso é que eu estou a dizer, a taxa é, é muito mais baixa. Uh, não me perguntem exatamente porquê, porque isto tem a ver lá com as políticas deles, mas do meu ponto de vista, aquilo que eu acho é que quando nós estamos a transferir dinheiro para uma exchange, no caso da Coinprice Pro, uh, eles têm a possibilidade de se calhar de cobrar uma taxa mais baixa porque sabem que aquele dinheiro provavelmente vai servir para fazer trading, não é? para fazer trocas, e então nessas trocas eles. Tem também taxas, vão cobrar taxas, portanto sabem que também vão ganhar um pouco mais. Enquanto que quem transfere diretamente para a Coinbase Wallet, simplesmente para estar lá para guardar o dinheiro ou para usar no seu dia a dia, se calhar não, não vai ter, a Coinbase não vai ganhar dinheiro nenhum com isso. E por isso é que a taxa de depósito é um pouco mais alta. Esta é a conclusão que eu tiro, mas obviamente que isso, portanto, isso, depende, isso tem a ver com as políticas deles, não é? Porque há muita gente que questiona porque é que sendo a Coinbase Pro da, da, pertencente à mesma empresa, Coinbase, porque é que da Coinbase Pro nós temos uma taxa mais barata de depósito e na Coinbase Wallet a taxa é mais alta? Porquê? Não faz sentido, porque faz parte da mesma empresa. E portanto daí eu deduzo que seja por isso. A plataforma, a Coinbase Pro, como é de Trading, eles sabem que vão ganhar taxas com o trading, porque sempre que fazemos um. Uma, abrimos uma posição de compra e venda. Uh, a Coinbase cobra uma taxa, ok? Pro, Coinbase Pro. No caso da Coinbase Wallet, quando nós fazemos um depósito e guardamos lá o dinheiro para servir de carteira só e aquilo serve para nós enviarmos ou recebermos criptomoedas para outras carteiras, quando nós fazemos uma transferência de criptomoedas para outras carteiras, aquela taxa que lá aparece da transferência não vai para a Coinbase. Okay? Aquilo é uma taxa, é, é a taxa cobrada pela transferência que vai para os mineradores. Okay? E por isso a Coinbase na Coinbase Wallet, as transferências que são feitas lá, a Coinbase não ganha dinheiro nenhum com aquilo. E por isso é que ela se calhar tem que uh, colocar uma taxa mais, mais alta nos depósitos. Esta é a minha conclusão, também, tá Mas isso só a Coinbase é que pode justificar. O Fernando Rodrigues pergunta: é possível transferir eles da Revolut diretamente para a Coinbase Pro e, e comprar BTCs? Sim, a resposta é a mesma que eu dei há pouco. Tens lá, tu quando vais à Coinbase Pro fazer um depósito, escolher transferência, CEP, transferência bancária, vai-te aparecer lá os dados da, do IBAN e o código Swift para onde tu tens que fazer o depósito. Ok? Então tu pegas nesses dados, vais à tua conta Revolut e fazes uma transferência SEPA para, para essa conta da, da Coinbase. Simples quanto isso. Okay? É uma transferência sepa, uh, só precisas do IBAN, do SWIFT e, e, e não, não, não esquecer do código de referência. Esse, esse, esse código é muito importante. Há muita gente que diz que, que perdeu, entre aspas, ou que demorou tempo a recuperar o dinheiro porque esqueceu-se desse código de referência. E a Coinbase, obviamente, quando recebe um dinheiro não tendo lá aquele código, ele não sabe de onde é que vem aquele dinheiro, não sabe de quem, de quem é o dono da conta bancária, não é? Uh, e obviamente que isso depois já cria um transtorno porque a pessoa, vai, a pessoa vai depois ter que enviar para lá comprovativos para a Coinbase a dizer que sim senhor eu fiz este, este depósito mas depois esqueci de, de. Uh, mas isso não é por falta de avisos porque a Coinbase em qualquer circunstância ela diz lá nunca esquecer de enviar este código atenção, às vezes até tem um lembrete lá uma dupla confirmação para as pessoas não esquecer de enviar o código de referência muito importante também tá porque é isso que identifica a pessoa O J. Cebolano diz: Eu não pago nada para fazer uma transferência CEPA para a Coinbase. Sim, tu não pagas nada desde o teu banco, mas depois a Coinbase pode cobrar lá uma taxa de, de depósito, está bem? Mas a transferência em si, não, há bancos que não cobram nada. Exatamente, ok. Bom, uh, enquanto não há assim mais nenhuma questão aí no chat, eu vou aproveitar para responder aqui mais uma outra questão que me deixaram aí no mais no, no e-mail ou, no, ou nos comentários do YouTube, pessoal. Antes de ir embora, não se esqueçam do, do like também. Tá Sei que há pessoas que entretanto têm que ir embora mais cedo, outras que ainda estão a chegar. Não se esqueçam do like. Eu não tive aqui nenhum inscrito hoje, Pá, pessoal. Quem é que está aqui que ainda não se inscreveu? Inscreva-se já para dar um abraço. Daqui, Ok? Uh, vamos então. Vou, vou responder aqui uma outra pergunta. Então, que me deixaram uma pergunta também muito pertinente. Deixem-me cá abrir isto, partilhar o ecrã. Uma pergunta até bastante extensa. Vamos ver se eu consigo colocar isto aqui no ecrã todo. Ok, penso que sim. Partilhar aqui o ecrã novamente. Tem aqui uma pergunta do André Vilela, que me enviou por e-mail, que diz o seguinte: tem aqui. Muito bom, Rui, está aqui a dar os parabéns pelo. pelo... Pelo site e pelo canal. Uh, e basicamente a dúvida dela é a seguinte. Gostaria de comprar pelo menos uma Bitcoin. Quando a cotação estiver mais baixa, neste momento está muito alta. Vou esperar por um eventual de ok Portanto, querendo eu guardar a moeda durante alguns anos, acho que a melhor opção é, uh, é apenas as hardware ou em papel. Okay, isto é uma pergunta, se for uma pergunta, neste caso sim, afirmativo e uh, é a opção mais recomendável. É guardar no Ledger, numa Trezo, numa KeepKey ou numa carteira em papel também, sem dúvida nenhuma. Depois ele diz, pergunto isto porque não sabemos como a tecnologia vai evoluir. Imaginemos que um dia não se usa mais o Windows ou as portas USBs, podem trocar as moedas... Como poderia trocar as moedas por euros? Ora, cá está uma pergunta bastante curiosa, não é? E interessante de, de perceber. E até faz algum sentido. É, então, se nós... Vamos lá ver. Se nós... Eu até compro uma, uma carteira, uma Ledger Nano, hoje. Mas o meu objetivo é guardar a, guardar a Bitcoin ou as criptomoedas durante 10 anos, 20 anos, o que seja. Provavelmente daqui a 10 ou 20 anos... Se calhar estas carteiras já estão obsoletas, já não, se calhar já não há leitores para, para, para este tipo de, de carteiras. Uh, se calhar as portas USB já, já evoluíram para outro tipo de, de interface, enfim. Então é uma pergunta bastante curiosa. E a resposta que eu tenho é: bem, mas nós não vamos esperar durante 10 anos uh, para, para chegar a essa altura e perceber que a tecnologia evoluiu, não é? Ou seja, o que é que eu quero dizer com isto? Nós comprarmos uma Ledger hoje. Uh, obviamente que nós vamos acompanhando o, o progresso e a inovação e as novas tecnologias e a, e a própria Ledger todos constantemente envia atualizações, não é? Sempre que há uma, uma, algo novo, uma tecnologia nova, uma, sei lá, uma plataforma, um software, um, um, um sistema operativo novo, a própria Ledger vai evoluindo e vai criar atualizações para, esse, para esses novos sistemas, ok? E, portanto, uma pessoa que tem uma Ledger, uma Trezor, outra carteira qualquer, que vai, com o tempo, vai guardando isto e daqui a 10, 20 anos são uma tecnologia diferente, a própria pessoa vai-se atualizando ao longo desse tempo, ok? E, portanto, nesse ponto de vista não há qualquer problema. Já em relação à carteira de papel, também não há qualquer problema porque a carteira de papel tem um determinado endereço, desde que as chaves públicas e privadas estejam protegidas, não há problema nenhum porque o protocolo vai ser sempre o mesmo. Mesmo que daqui a 10 ou 20 anos haja atualizações ao nível de, de, da tecnologia blockchain do, do Bitcoin, por exemplo, eles têm que haver, têm que haver sempre uma, uma, uma possibilidade de aqueles utilizadores que têm Bitcoins em carteiras mais antigas possam ser utilizados. E isso já acontece hoje em dia. Hoje em dia, no caso do Bitcoin, nós temos... Uh, uh, os formatos chamados Legacy, que são aquele, aquelas carteiras cujos endereços uh, inicio, começam por um, ok uh, um, e temos os, os formatos, as carteiras uh, chamados uh, Segwit que, que são endereços que começam por três, ok, e portanto não é por acaso não é pelo facto da tecnologia evoluir e, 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 melho, e haver melhorias que aquilo que existia no passado deixe de funcionar isso tem que continuar a acontecer porque há muita gente que tem uh, criptomoedas guardadas em carteiras mais antigas e essas criptomoedas têm que ser válidas na mesma, ok? E portanto isto tem que haver sempre uma forma de nós podermos de alguma forma atualizar ou de alguma forma migrar ou, ou enviar de uma carteira para outra isso tem que tem que tem que haver sempre essa possibilidade. Agora uma coisa é certa uma pessoa que, que, que tenha 1, 2, 3, 10, 20 bitcoins guardados numa carteira, uh, essa pessoa tem que de alguma forma acompanhar a tendência. Não é? Não é pegar naquilo e guardar, não é? Vocês provavelmente não pegam em uh, 100 mil, 200, 300, meio milhão de, de, de euros, colocam num banco e só daqui a 5, 10, 20 anos é que voltam lá ao banco. Isso não acontece também, certo? Portanto, vocês. Constantemente vão estando atentos, vão estando a, a acompanhar a evolução. É a mesma coisa que acontece aqui. Não, é? não estamos a falar de 1, 2, 3 euros. Não é? Estamos a falar de. Aqui é, no caso que o, o André falava, um Bitcoin. Um Bitcoin neste momento vale 10 mil euros. É dinheiro, é muito dinheiro. Portanto, se tu depositas 10 mil euros num banco, com a esperança de só usá-los daqui a 10 ou 20 anos, mesmo que isso seja verdade, tu, tu não, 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 te, não te sentas tranquilamente e olha, daqui a 10 anos eu volto aqui ao banco não vai estando atento não é vai estando atento de olho. se, se o banco continua lá no mesmo sítio se não mudou de nome se se não aconteceu qualquer coisa né só tem que estar atento né certo o dinheiro é nosso nós temos que proteger o nosso dinheiro portanto aqui acontece precisamente a mesma coisa nós temos que ir acompanhando a evolução e irmos atualizando seja a tecnologia seja o sistema operativo seja a própria carteira seja o que for quando necessário ok depois ele continua a dizendo um, a outra dúvida que ele tem é, onde poderei comprar uma Bitcoin? Ora, esta é uma pergunta também muito pertinente. Porquê? Porque uh, para um pequeno investidor que, que quer comprar ali algumas frações de Bitcoin, de algumas unidades, alguns satoshis, uh, é fácil. Entramos no exchange, muitas às vezes nem, nem exigem a, a chamada o chamado QIC, a verificação, não é? Nós podemos uh, ir comprando uh, e sem, sem grandes problemas. Agora vamos imaginar que eu. Pá, tinha aqui disponibilidade para comprar 1, 2, 3, 5, 10 bitcoins. Eu não posso simplesmente chegar à beira de uma Coinbase, entrar na minha conta Coinbase ou, ou Binance ou outra coisa qualquer e chegar lá e, ó, pumba, comprar 10 bitcoins. Coisas não funcionam bem. Na Binance, se calhar ainda se consegue, porque a Binance tem um grande volume. Está bem? Mas em algumas exchanges, ou talvez na maioria das exchanges, isto não se não, não se faz. Por isso é que as exchanges têm os seus limites. Para cada cliente têm os seus limites e os limites não são iguais para todos, Está bem? Portanto, se vocês entrarem na vossa conta Coinbase, vocês podem verificar qual o limite uh, de, de, de movimentação que vocês têm neste momento, mas não significa que, que ele seja o seja único, okay? porque à medida que vocês vão utilizando, vão comprando, vão vendendo, a Coinbase vai atribuindo vos mais limite ou menos limite, dependendo do, do movimento que vocês estão a fazer. Portanto, para quem quer comprar assim uma grande quantidade de criptomoedas, uh, existem duas formas. Basicamente existem duas formas, que é assim mais práticas, até existem mais, mas assim, de forma assim mais, mais, mais rápida, mais acessível. Uh, eu vejo duas formas. A primeira é comprar fracionado. Ou seja, a pessoa quer comprar um Bitcoin, neste caso aqui o André, quer comprar uma Bitcoin. Bem, não precisa comprar uma Bitcoin de uma só vez, pode comprar hoje uns quantos satoshis, daqui a uma semana comprar mais uns 4 satoshis, daqui a um uns tempos mais um bocado até completar um bitcoin, pronto. Okay? E aí se calhar até já consegue fazer uh, de forma fácil usando uma exchange, uma coinbase ou qualquer outra plataforma assim de, de venda de bitcoins. Agora, se ele quer, quiser, se ele quiser não, mas eu quero comprar já com este preço diretamente... Uh, um, uma Bitcoin inteira, sem, sem ser fracionado. Aqui tem que procurar uh, uh, uma exchange que tenha essa possibilidade, ou então uma plataforma peer-to-peer, -peer, por exemplo, a Local Bitcoins. Okay? Tem que ir, por exemplo, a essa plataforma e ver se existe ali um vendedor que tenha disponibilidade para vender um Bitcoin, e então entra em contato com essa pessoa uh, e a, uh, faz o acordo de, da transação e compra o Bitcoin. É, é a solução mais direta. São estas duas soluções que eu vejo assim mais diretas. Depois, existem outras soluções. Por exemplo, vamos imaginar assim: não, mas eu sou um grande investidor e eu tenho aqui um milhão de, de euros para investir em, em, em bitcoins. Quero comprar um milhão de euros em bitcoins. Okay? Bom, aí se calhar torna-se muito mais difícil usar o exchange e mais difícil se calhar numa, numa plataforma peer-to-peer, -peer, porque se calhar não há assim muita gente que tenha uh, um milhão de euros em bitcoins e que tenha interesse em vendê-los. É? Precisa também querer vendê-los. Então, nessas situações, muitas vezes o que, o que acontece é as pessoas entrarem em contato com empresas especializadas de, uh, plataformas especializadas de, de, de trading, de compra e venda, e esse tipo de plataformas já são plataformas uh, específicas para grandes uh, investimentos. Uh, existem algumas por aí, por exemplo, existe a Tor, existe a, a XTB, existem várias, várias uh, Várias empresas, ok? Que, que se calhar conseguem disponibilizar isso. Mas, atenção, mas mesmo assim, essas empresas que providenciam esses serviços. Não fazem isso assim de ánimo leve. Ah, eu quero comprar um milhão de bitcoins em BTC. Ok, eu só tenho que ligar para a empresa ou mandar um e-mail e eles, sim senhor, enviam-me uma, enviam uma conta banca, um o endereço, o IBAN, eu faço para lá a transferência de dinheiro e depois eles... E eu só tenho que indicar a carteira e eles enviam os bitcoins para a minha carteira e está tudo feito. Nada disso, meus amigos, ok? Nesse tipo de situações, as empresas que fazem isso elas vão ter que conhecer o cliente, o chamado QIC, mas, mas conhecer rigorosamente. Elas querem saber efetivamente quem é que vocês são e se vocês têm garantias de que têm aquele montante. Ok? Não é qualquer pessoa, mesmo que tenha o dinheiro. Imaginemos que, você, que vos saia o Euromilhões, é? vocês ganharam 100 milhões de, de, de euros. Epá, vou pegar aqui no milhão e vou comprar já bitcoins. Vou ali Coinbase ou. <laughs> Ou a local bitcoins e, e encontra ali alguém que queira vender meio milhão. Não é bem assim, não é? Portanto, essas empresas que conseguem disponibilizar uh, um milhão de dólares, um milhão de euros em bitcoins, ela antes de fazer essa venda, ela vai querer saber quem, quem vocês são, se vocês têm o dinheiro, mostrem, vocês têm que provar que têm esse dinheiro no vosso poder, a proveniência desse dinheiro, ok? E, portanto, eles vão fazer a análise do estudo eh, polmonizado sobre a pessoa. Okay? E portanto, voltando aqui à, à pergunta aqui do André, se ele quiser comprar um Bitcoin, uma Bitcoin neste caso, 10 mil euros ou 10 mil dólares aproximadamente, uh, eu vejo estas duas opções assim de uma forma mais rápida, mais acessível. Qualquer pessoa, que é ou comprar fracionado, fazendo compras fracionadas, ou então, através de uma plataforma como a Local Bitcoin. Encontrar alguém que tenha essa disponibilidade e acordar com essa pessoa. Ok? É aquilo que eu recomendo. Depois diz assim: usa, usa Coinbase, perdão. Usa Coinbase, compro lá e passo para uma carteira de papel ou fria, ou compro diretamente no site de venda direta de utilizadores que indicou em alguns sites. Neste caso aqui, por exemplo, a Local Bitcoins. Sim, ambas as situações. No caso da Coinbase podes comprar, mas de forma fracionada, porque a Coinbase, para quem está a começar ou para quem fez poucas transações, o limite ainda é baixo, ok? Não sei, pode ser mil dólares por semana, dois mil dólares, cinco mil dólares por semana, ok? E portanto não consegue comprar uma Bitcoin de uma só vez. Tem que ser compras fracionadas. No caso da Local Bitcoins, aí pode se calhar encontrar alguém que tenha disponibilidade para vender um Bitcoin logo diretamente. Okay? Portanto, Sim, basicamente é isso. E guardá-las numa carteira fria. Carteira, ou uma hardware wallet ou uma carteira de papel, ok? Bem guardadinha, proteger muito bem as suas chaves privadas, para não haver problemas. E depois ainda continua e fala: quando eu quiser vender, tem, portanto, ele tem a moeda guardada na sua carteira, não é? Quando eu quiser vender, Terei que pôr à venda diretamente para outros utilizadores ou poderei passar para a Coinbase e vender a partir daí trocando por euros e transferindo para a minha conta bancária. Portanto, aqui é basicamente o mesmo, a mesma resposta da, da, da compra. Neste caso agora é a venda. A pessoa quer vender. Se ele quiser vender um Bitcoin diretamente, talvez a solução assim mais prática e mais direta seja através de uma plataforma de peer-to-peer. Local Bitcoin, por exemplo. Se ele quiser vender numa exchange, também pode vender. Okay? É mais fácil vender uma criptomoeda numa exchange do que propriamente comprar em grandes quantidades. Então ele pode ir a uma Coinbase ou uma Binance e pega no Bitcoin, troca por, por, por euros, ou no caso da Binance, por, por Tether, o STD, e depois faz o saque para a conta bancária. Okay? Tão simples quanto isso. E pronto, e basicamente é isso. Uh, depois ele termina aqui. Peço desculpa por não conseguir perceber bem este processo dos seus vídeos. Ok? Portanto, eu tenho falado muitas vezes sobre muitos assuntos, só que este assunto às vezes fica um pouco disperso pelos vídeos. Né? Eu não tenho um vídeo específico a, a, a explicar exatamente cada um dos sinais, porque senão teria que ter milhares de vídeos, porque cada caso é um caso, e portanto aquilo que eu recomendo é que vocês vão acompanhando, vão vendo os meus vídeos, porque muitas vezes. Eu estou a falar de um tema e, pelo meio, posso dar ali instruções sobre outra coisa qualquer. Às vezes acontece, uh, e, por, por, e, e por vezes é uma resposta àquilo que vocês precisam. E, portanto, aquilo que eu comento é que vocês acompanhem os meus vídeos, mesmo que não consigam ver em direto. Vejam depois ao final do dia, ou vejam depois ao fim de semana, ou vejam quando estão na praia, ou numa esplanada, ou quando estão de viagem. Às vezes nem precisam de ver o vídeo próprio, de estar ali a olhar para o vídeo. Vocês, só pelo facto de estarem a ouvir. Okay? E a outra coisa que eu recomendo também, para quem não tem muito tempo, é vocês podem baixar o, o vídeo ou baixar o áudio. Há programas para ir na internet que permitem fazer, descarregar o áudio do vídeo, ok? E vocês carregam o áudio no vosso smartphone, ou no vosso iPod, ou no vosso, ou no vosso tablet, e enquanto estão a conduzir, por exemplo, estão a ouvir. Atenção, não usar auricular nas duas orelhas, já sabem, atenção a essas recomendações de segurança, rodoviária, mas podem, ou quando estão por exemplo, no metro ou no transporte público ou no quer que seja, estão ali a ouvir o vídeo. Ok? Aprendem muita coisa. grandes que aprendem muita coisa. Bem? E, e não estou só a falar dos meus vídeos. Há muitos outros conteúdos aí em vídeos, em áudios, que vocês podem e devem uh, uh, ouvir e ver uh, por quanto mais nós ouvirmos e vermos, mais nós aprendermos. E é isso que eu estou sempre a, a, a recomendar. É que nós devemos dedicar tempo a aprender. Quanto mais nós Assimilarmos conhecimento sobre esta área, mas não estamos aptos a usar uh, as criptomoedas e a movimentar e a fazer as transações, isto, aquilo, porque sempre que nós ouvimos qualquer coisa, lemos um conteúdo, isto, aprendemos sempre alguma coisa nova. Fica sempre, sempre alguma coisa nova uh, que, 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 no, que nos aparece de novo. Okay? Por isso é que eu recomendo que vocês vejam os vídeos. Ok, okay vamos voltar aqui ao chat novamente. Voltar um bocadinho atrás. Portanto, gostaram destas respostas? Algum de vocês tinha, tinha este tipo de dúvidas? Deixem os vossos likes, não se esqueçam, ok? Ah, e antes de voltar ao chat também, relembrar... Relembrar mais uma vez, meus amigos... Ups, ops, ops, o que, que eu fiz aqui? Não, fiz, não, não fiz nada, não fiz nada. Relembrar mais uma vez... Uh, deixa eu me cá partilhar o ecrã. Para visitar também o meu blog, tempos a tempos, que de vez em quando eu meto aqui alguns conteúdos interessantes. Por exemplo, neste último eu falei aqui de um, de um sistema muito interessante para fazer a gestão do orçamento familiar. Há muita gente que tem dificuldades em gerir dinheiro, ok? e isto é uma lacuna de, de, da maioria das pessoas. Nós, na escola, aprendemos muita coisa. Mas ninguém nos ensina uh, sobre dinheiro. Ninguém nos ensina a gerir dinheiro, a fazer um orçamento familiar, a fazer um plano de, de uh, mensal de custos e ganhos. Uh, e muita gente não consegue poupar, muita gente não consegue terminar o mês uh, com dinheiro, precisamente porque não faz um, um, um controlo rigoroso do dinheiro. E, portanto, este é um software, este foi um artigo que eu escrevi sobre um software, o Bonzi, uh, que é um dos softwares mais que eu considero mais interessantes. Eu, desde muito tempo desde há muito tempo que eu faço o um controle rigoroso um, do orçamento familiar e, e nunca tinha encontrado nenhuma ferramenta assim do género. Eu sempre usava folhas de Excel, criava eu as minhas tabelas onde eu restava as, as, as saídas e entradas de dinheiro, uh, mas depois era muito confuso porque principalmente as entradas, as, os movimentos bancários em que eu tinha que copiar todos os movimentos, o extrato, um a um, era muito complicado. Então... Uh, sempre a à procura de vários sistemas, vários softwares que, que fizessem isso, e existem muitos, mas nunca encontrei o ideal. Havia sempre algum que falhava, havia algum sempre que falhava ali qualquer coisa. E quando encontrei aqui este, este o Bonzi, já agora estou a fazer publicidade, mas, mas acho que merece, porque é realmente um sistema fantástico. Uh, epá, é, um, é um software muito interessante, muito fácil de utilizar. Uh, Rapidamente, nós conseguimos estar. Eu pego no extrato bancário, copy-paste no software e ele reconhece logo os movimentos todos, fala logo ali os saltos todos. Impecável. Depois cria para aqui gráficos de onde é que eu estou a gastar mais, onde é que eu estou a receber mais ou menos. Impecável. Portanto, eu depois escrevi este artigo a falar sobre este, este software. Muito interessante. E portanto, estava a dizer: de vez em quando visitem também o meu bloco. Também coloco aqui algumas coisas. Não tenho tanto tempo agora para fazer isso como gostaria, mas, mas de vez em quando coloco. Tenho um artigo quase pronto. Uh, falta só mesmo dar-lhe uns retoques a falar sobre uh, uh, a tecnologia blockchain. ok? Uh, ele está praticamente pronto, portanto, brevemente, se calhar na próxima semana, eu vou, colocar o, vou publicar esse artigo uh, sobre os princípios básicos da tecnologia blockchain, que é uma coisa que também que, que há muita gente que tem dúvidas. Portanto, de vez em quando venham aqui. E além disso, quando passarem por aqui, venham aqui paguem-me um café. Eu adoro café, vocês já sabem. Uh, vocês passam aqui e paguem-me um café com criptomoedas. Aliás, se vocês quiserem fazer esse, isso durante esta live, até uh, digam, façam, façam aí o. Um, uh, paguem-me um café, que eu vou beber o um café durante a live e vou agradecer-vos aqui, diretamente aqui, uh, durante esta live também. Basta só dar aí indicações que, ok, eu já paguei o café com criptomoedas e eu. Uh, Bebo o café e, aliás, na última live, penso que foi na última live que eu fiz, houve alguém que pagou o café uh, e, e disse aí no chat e eu fui, bebi o café e depois mostrei, tirei uma foto e mostrei que realmente tomei o café. Okay? Para além disso, também existe o serviço de consultoria para aquelas pessoas que quiserem ter um acompanhamento personalizado, também aqui no meu blog, O uh, um serviço de consultoria então compresto, para ter um acompanhamento personalizado e que as pessoas podem um, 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 Podem expor o seu caso de forma privada, de forma uh, uh, anónima, digamos assim, comigo, é uma reunião que eu tenho diretamente com essa pessoa, com as pessoas, uh, em privado, uh, onde a pessoa expõe o caso e eu, de alguma forma, tento ajudá-la, dentro de, dos meus conhecimentos, dentro da, da minha experiência, tento ajudar essa pessoa. Este tipo de serviço é muito interessante, muito procurado, uh, porque precisamente responde aos casos concretos de cada um, ok? Porque uh, Cada pessoa tem a sua, a sua situação específica e os casos, cada um tem o seu, são todos diferentes. Okay? Eu antes fazia isto de forma de gru, em grupo, mas depois comecei a perceber que é muito difícil trabalhar em grupo porque um tem uma, uma, uma determinada circunstância, o outro já tem outro, o outro já tem outro, um quer vender, o outro quer comprar, um está num nível de aprendizagem, o outro já está mais à frente, portanto, é muito difícil trabalhar em grupo. Uh, então comecei a fazer isto de forma privada, tá bem? portanto, quem quiser... Uh, está aqui toda a informação aqui, uh, como é que funciona este serviço. Uh, a primeira sessão é gratuita e sem qualquer compromisso. Vocês podem agendar aqui a primeira sessão, depois tem aqui a explicar como func funciona, ok? Venham aqui também se precisarem. Uh, e além disso também, eu esqueci-me de colocar aqui o site, o site que eu uh, uso também para... Um, Promover e divulgar os pequenos projetos, que eles chamam pequenos projetos, de, para ganhar dinheiro fácil, sem qualquer tipo de investimento, sem custos, sem, sem perdas, ok? Uh, sem, não tem nada a perder, onde uh, pequenos projetos se podem ganhar pequenas, pequeníssimas quantidades de criptomoedas que hoje podem não valer grande coisa, mas no futuro podem valer muito, e são formas de amilhar, formas simples de fazer, um, dois minutos por dia, e é uma forma de, ao longo do tempo, ao longo dos anos, Perdão, deixem me ver aqui um bocadinho de água, senão. Um, ao longo do tempo, vocês podem tirar daqui, enfim, um, um montante simpático para, por exemplo, ajudar para umas férias ou ajudar para, para umas despesas aí que apareçam. É interessante e acho que não custa nada. Fica aí também o site. Todos estes links que eu falei estão aí na descrição do vídeo. E, portanto, para quem quiser, aproveite. É, gr é grátis e não paga nada por esta divulgação. Aliás, só ajuda aqui o canal, ok? Muito bem, vamos voltar à chat. Deixa-me ficar a ver o tempo, quanto tempo estamos de live, ora uma hora e 20. Que horas são? Pronto, vamos terminar daqui a 10 minutos. Se não houver mais questões, é no chat para não ultrapassar muito o tempo, senão o pessoal amanhã tem que trabalhar e, uh, e depois queixa-se, ok? Ok, ok, ok. Vamos, vamos voltar aqui atrás no chat. Uh, onde é que eu ia? Uh, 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 uh. Perdi aqui no chat. Estou a tentar localizar. Uh, aqui o Luís Santos diz: tenho cerca de 320 euros investidos em Bitcoin, tenho deixado na Coinbase Pro, uh, porque abram ordens de compra e venda consoante o preço. Estava a falar do trading da wallet, porque quero fazer isso a partir do, do, do de uma wallet. Uh, bom, Luís, isto é muito subjetivo. Esta questão é muito subjetiva, ok? Porque, por exemplo, para ti 320 euros pode não ser muito para ti, portanto, tu podes perfeitamente Uh, assumir que esse é um valor interessante para tu movimentares diariamente, mas pode haver pessoas que, por exemplo, 320 euros já seja muito dinheiro para estar a guardar numa wallet, ok? Isto é muito subjetivo, depende, depende muito do daquilo que consideramos muito ou pouco, não é? Para, para, há pessoas que mil euros para eles para ele não é nada e, e para outras pessoas é muito dinheiro. Portanto, é muito subjetivo. No entanto, portanto, isto é uma, é, uma, é uma questão que só tu é que podes responder. No entanto... Se tu ainda assim queres tentar jogar mais seguro, uh, aquilo que eu, que eu te recomendo é obviamente colocar esse, esse, esse dinheiro numa carteira, numa Ledger, por exemplo, e sempre que tu queres fazer um trading, tu rapidamente transferes da Ledger para a, para, a, para a Exchange, fazes o trading que tens a fazer e depois voltas a colocar o dinheiro na, na Ledger, ok? Portanto, há muita gente que faz isso, uh, principalmente com altcoins, okay? principalmente com altcoins. Mas, obviamente, que isso tem outro tipo de entraves. Primeiro, tem custos, não é? porque sempre faz uma transação em bit... se for em bitcoins, por exemplo. Agora, se usar os altcoins, por isso é que eu digo. Muita gente faz isso com altcoins, porque muitas altcoins não têm custos, ou têm custos de transação muito baixos então... e rápidos. É, muito... é uma transação que não demora tanto tempo como o bitcoin, por exemplo. Então. Hum... Portanto, se tu quiseres trabalhar com altcoins ou quiseres assumir essa questão do custo e de, uh, da demora, fazer uma transação com o Bitcoin, tu podes perfeitamente usar uma wallet. Okay? Mas há exchanges que, uh, que tem conexão diretamente, em que tu podes conectar diretamente uma, uma Ledger ou uma Trezor uh, e, e fazeres o trading diretamente com as tuas carteiras. Ok? Por exemplo, a Binance DEX, a carteira da de Binance DEX, a carteira descentralizada, tem uma, uma forma de tu fazeres trading diretamente da tua ledger. Ok? É uma solução, se calhar, para isso. bem? Okay? Mais. Uh, why make it happen? Diz, quando chegar a essa altura ninguém vai querer trocar BTCs por euros. <laughs> eu penso que ele se está a referir aquela questão que eu estava a responder há pouco da pessoa comprar uma Bitcoin agora e daqui a 10 anos ter dificuldades em querer trocar ou querer vender. Eu também acho que sim. Eu acho que daqui a 10, 20 anos se calhar já não se coloca a questão de querer vender os Bitcoins, ok? Porque se calhar nessa altura vamos ter mais opções para uh, usar o Bitcoin, por exemplo para fazer compras. Mais entidades, mais lojas, mais estabelecimentos, se calhar, vão aceitar uh, bitcoins. Então, se calhar, nós já não vamos ter necessidade de vender bitcoins por moeda fiat, porque se calhar vamos utilizar os bitcoins diretamente para fazer as compras diretas. Okay? Não há necessidade de os vender. Mais. O Nelson Miranda diz, chave pública e chave privada. O que é que é isto? É uma excelente questão também. Muita gente que não sabe o que é chave pública e chave privada. Aliás, eu tenho aqui um tema, um, um, eu, esse é um dos temas que eu tenho aqui, um, eu tenho aqui na, na lista de espera para fazer um vídeo, um, uh, dedicar uma edição do, do Crypto Diário para falar sobre isto. Uh, no entanto, eu tenho também trabalhado noutros projetos que eu estou, a faz, que eu estou uh, estão neste momento a trabalhar. Uh, e um dos projetos passa por criar cursos sobre uh, sobre blockchain, sobre tecnologia, sobre criptomoedas, sobre Bitcoin, portanto estou a criar esse conteúdo, todo, esse material para depois disponibilizar e uma, um dos cursos fala precisamente, vai falar-se precisamente sobre as uh, chaves, chaves privadas, chaves públicas, ok? Mas assim de uma forma muito resumida, basicamente é uh, a chave pública é se, se, porque para, para que se possa entender mais fácil, é o seguinte: uma chave pública é, por exemplo, uh, a, o teu número da tua conta bancária. Ok? Portanto, é um dado que tu podes perfeitamente torná-lo público. Podes escrevê-lo aí, na, na, aí no chat, podes passar a outras pessoas, podes, uh, podes divulgá-lo perfeitamente, porque ninguém, com, só com essa informação, consegue movimentar o dinheiro da tua conta. Ok? E portanto, a chave pública é, comparado a uma conta bancária, para ser mais fácil de entender, é como se fosse o número da vossa conta bancária. A chave privada é a chave que dá acesso à vossa conta bancária. E essa informação é que é privada e só a, vossa, só a pessoa, o dono dessa conta bancária que deve de ter essa conta. É, por exemplo, uh, o PIN de acesso do cartão, por exemplo ou uh, a password de acesso ao home banking, ou por exemplo uh, a assinatura quando vocês vão fazer uma, uma, uma transação na, na agência no, no balcão ok portanto é um dado é uma informação que só quem tem aquela essa informação é que se pode dizer que é o dono legítimo e único dessa informação ok uh, e portanto trazendo isso para uma carteira de criptomoedas a chave pública podemos considerar que é o endereço da carteira, é o endereço que nós podemos divulgar para qualquer pessoa, podemos dar esse endereço a qualquer pessoa porque ninguém só com esse endereço consegue movimentar o nosso dinheiro, ok? Para conseguir movimentar, conseguir movimentar o nosso dinheiro ele vai precisar da chave privada. Então, por isso é que nós dizemos muitas vezes que exchanges não são carteiras, porquê? Porque as exchanges... As principais exchanges, nós não temos acesso às chaves privadas dos nossos saldos. A Coinbase Wallet, por exemplo, ninguém tem acesso à chave privada da nossa carteira, da Coinbase Wallet. Quem tem uh, o controle disso é a própria Coinbase, é a própria empresa. ok E por isso é que eu digo que não é a forma mais segura de guardar criptomoedas a longo um prazo. Uma carteira Ledger, nós temos as chaves públicas, que podemos divulgá-las. E somos os únicos que temos as chaves privadas. E as chaves privadas, no fundo, são traduzidas por aquele conjunto de palavrinhas-chave, a chamada seed Key, que garantem que quem, quem conhece estas palavrinhas e a ordem pela qual elas são colocadas é que eh, tem o controle total e absoluto dessa carteira. ok Portanto, se eu der a conhecer essa seed Key da minha ledger. A pessoa que tiver acesso a isso consegue movimentar o dinheiro da minha ledger. Portanto, essa é a diferença um, entre chave pública e chave privada. Okay? Mas uh, eu ainda tenho, tenho material aqui para. Um, tenho isso já uh, colocado aqui para um dia dedicar uma, uma edição do Criptodiário para, para falar sobre isso. Ok? Muito bem. Paulo Castro, boa noite, de Guimarães. Boa noite. Eu não sei se o Paulo é que é de Guimarães ou se está a dar boa noite para mim por eu ser de Guimarães. Paulo, é de Guimarães? Se és, somos vizinhos. Uh... O Turnon pergunta: o que acha de utilizar a Revolut para a compra de Bitcoin? Excelente. É talvez uma das soluções mais interessantes para eu fazer para comprar Bitcoins e não só, até para até pousar no dia-a-dia, -dia, é excelente. Uh, falta mesmo é a live da Ledger, porque acima de tudo o conhecimento a nível de segurança é muito importante. Carlos Martins, está prometido e, e vou cumprir, ok? <laughs> Eu vou cumprir e vou fazer um vídeo sobre a Ledger, tutorial sobre tudo. Sobre, por isso é que eu nem sequer abri esta carteira. Esta ainda está dentro do plástico. Não sei se vocês conseguem ver, mas ainda, ainda, ainda está aqui dentro do plástico. Okay? Porque o objetivo é fazer um vídeo tutorial a, explica, a mostrar a carteira, a fazer o unboxing da, da carteira, uh, o conteúdo, como configurar a carteira pela primeira vez, como instalar o, o, o software, como instalar as próprias carteiras de cada uma das moedas, depois como usar para fazer uma, uma transferência de criptomoedas, como receber. Portanto, tudo isso uh, vai, ser, vai ser feito no vídeo, ok? Está prometido. Peço desculpa para não ter a oportunidade de o fazer, mas vou cumprir, ok? Uh, Príncipe de Lindo Boa noite, Rois. Uh, me chamo Geli. Acho que é assim, Geli. Uh, sou angolano, residente no Brasil. Queria saber mais acerca do mercado de cripto aí em Portugal. Obrigado. Uh, o que é que tu queres saber exatamente sobre o mercado cripto em Portugal? Porque é curioso, eu vejo muitas pessoas a questionar sobre isso. Como é que é o mercado cá em Portugal? Porque para mim o mercado em termos de cripto é igual em todo lado, não é? O que diferencia é a moeda que nós usamos localmente para comprar bitcoins. Curiosamente, esta semana tive, tive em contato com uma pessoa que é do Brasil também e que. e que ele tem. enfim uns projetos aí interessantes e ele dizia precisamente que existem algumas diferenças em termos de câmbio das moedas ou seja da relação do real, por exemplo para o euro mas no, na questão do mercado das criptos em si, para mim é igual em todo lado, ok? esteja na China, esteja no Japão, esteja nos Estados Unidos no Brasil, em Portugal, de qualquer lado portanto não sei exatamente o que é que queres saber se quiser especificar melhor Uh, Gally, Gally, penso que é assim que é o nome. Desculpa-me se, se estou a dizer errado. Luís Santos, qual é a diferença entre a Trezor e a Ledger? Uh, é a mesma coisa que a Coca-Cola e a Pepsi. <laughs> ok? Portanto, são duas marcas, são duas empresas que têm um produto para o mesmo propósito, mas têm especificidades diferentes. É a mesma coisa que comparar a Mercedes com a BMW. Todas elas fabricam carros, mas cada um tem as suas especificidades. Portanto, são duas marcas, no fundo. Agora, existem algumas diferenças físicas, existem algumas diferenças também de tecnologia, mas, uh, de, um, de um grosso modo, ambos, ambas servem para guardar criptomoedas de forma segura, de forma. Uh, enfim, bem. bem são robustas, são mas depois que umas, umas têm um aspecto que são melhores, né? a Trezor, por exemplo, uh, em alguns aspectos é melhor que a Ledger e a Ledger em alguns aspectos é melhor que a Trezor, mas as diferenças, quer dizer, o propósito é o mesmo, ok? Talvez um dia, quando eu tiver. Eu por acaso não tenho nenhuma Trezor, sempre trabalhei com a Ledger, mas quem sabe um dia eu, eu não arranjo uma Trezor e depois até podemos fazer aqui um, uma espécie de, de comparativo de. de das especificidades. Uh, o o, o Guelli diz tem corretoras para troca de bitcoins em euros? Uh, é assim, em Portugal existem algumas empresas que não sendo portuguesas, que, mas que funcionam cá em Portugal para trocar bitcoins por euros. Mas não precisa de ser cá de Portugal. A bit, uh, perdão. A Coinbase não é portuguesa e nós podemos nós portugueses podemos usar a Coinbase para comprar e vender bitcoins. Ok? Uh, mas existem aqui em Portugal não existe propriamente uma exchange de criptomoedas uh, originária cá de Portugal okay? ao contrário do Brasil, por exemplo em Brasil já existem exchanges que foram criadas no Brasil e que estão sediadas no Brasil, cá okay? em Portugal não uh, mas nós podemos usar uma exchange desde que eu trabalho com bitcoins nós temos uh, com euros nós temos a Coinbase, temos a, a Kraken por exemplo teremos mais <laughs> não temos muito mais Uh, existem outras exchanges que trabalham com euros mas não são, não, não são assim tão reconhecidas ok e depois temos plataformas de trading como a Toro que trabalha com euros e trabalha com criptomoedas temos a XTB também temos outras outras plataformas de, que não são propriamente plataformas só de criptomoedas têm outras uh, são plataformas de investimentos, mas trabalham, por exemplo, com o com mercado Forex, com, uh, com commodities, com outros mercados também, portanto, tudo englobado, ok? Mário Matos. Olha o Mário, olá Mário, estás bom, pá, estás porreiro? Falaram-me de máquinas de compra de bitcoins em Lisboa. Soubeste algo? Uh, sim, eu penso que há uma, máquina, há uma máquina. Aliás, agora existem duas em Lisboa de um, ATMs, ATMs de bitcoins em Lisboa. Sim, vamos aqui ATM. Um, uh, Coin ATM Radar é o site que nos indica. Deixa-me cá partilhar o um ecrã, que isto talvez seja interessante para vocês. Existe um site que se chama Coin ATM Radar que nos dá as localizações das, das máquinas ATM que vendem criptomoedas. E se nós pesquisarmos aqui por Lisboa para Lisboa não, não vai dar, mas talvez Portugal conseguimos chegar lá. Uh, temos aqui em Lisboa Canto Saudade que tem uma máquina que penso que é da uh, penso que é da da uh, como é que se chama a empresa? Uh, Tugax ou tu, uh, deixa-me cá ver uh, Bitugax, é isso mesmo ou Bitug-X ou Bituga-X como quiserem uh, tenho uma em Lisboa, sim ok? Portanto, tinha essa indicação também. Existe uma, e uma em Alverca também. Essa já eu já conhecia, essa é mais antiga. Uh, no Centro Comercial Parque, em Alverca do Ribatejo. Não é propriamente em Lisboa, portanto, mas é lá perto. Depois tem uma em Coimbra. Vamos pesquisar mesmo Portugal. Se calhar vai dar o mesmo resultado, mas. Uh... Mas portanto, esta, esta aqui eu já conhecia. Esta aqui em al... Perdão, onde é que está? Esta aqui em Alverca, eu sei que já existe há algum tempo. Esta aqui do Canto Saudade. Eu não sei exatamente onde é que fica, mas basta ver aqui os detalhes. Diz aqui que fica na Rua dos Bacalhoeiros 6B, Lisboa. Está aqui, está aqui o mapa. Portanto, fica ali próximo de. Deixa-me cá ver onde é que é isto. Uh, eu não sou de Lisboa, não sou a pessoa mais indicada para, para fazer, mas está uma impressão que é tanto aqui para cima. Portanto, é ficar ali perto das docas, talvez, não sei. Aqui deve ser o caixa de Sudrag, como eu. Pronto, fica por aqui. Quem é de Lisboa deve ser melhor do que eu. Uh, esta aqui é mais recente, mas, mas pronto, existe aqui esta também. Okay? E já agora, uh, noutras localidades de Portugal, temos no Porto. Uh, nós fomos aqui ao mapa. um bocado ver onde é que eu vejo aqui o mapa. Uh, devia mostrar aqui o mapa. é que eu posso ver o mapa. Antes mostrava aqui o mapa, bom não interessa. Uh, portanto tenho uma em Coimbra, uma em Gaia, Porto, Maia. Esta na Tech Maia também é recente. Uh, Alverca já falei, em Braga. Uh, que é, aliás esta é empresa que, que coloca estas máquinas um, é mesmo uma empresa de Braga. Muito pertinho, aqui de Guimarães, de Lisboa, cá está. E depois temos aqui Espanha, Salamanca, Vigo, uh, Valladolid, uh, Vila Moura, também, isto é Portugal, uh, Sevilha, três máquinas. Enfim, vocês depois podem encontrar aqui neste site. Vocês podem encontrar aí máquinas, este tipo de máquinas, até, ok? Mário. <laughs> o Mário diz: é pá, a malta já te pede esse vídeo há um ano. É verdade, é verdade, é verdade. Eu sinto-me culpado. É verdade, sim senhor, o vídeo da Ledger mas enfim, Epá, vocês em vocês Youtube vocês encontram muitos vídeos sobre a Ledger aliás é um canal muito interessante que eu, eu sigo e até recomendo que é o canal do uh, Crypto Shaps, uh, que é um canal muito interessante que eu recomendo também e ele tem um vídeo a explicar também muito muito bem a Ledger deixa eu ver se eu encontro aqui o canal Crypto está aqui olha ele olha um carecão tal e qual como eu Okay? Uh, este menaço o nome dele é. Deixa-me ver se eu tento, tento ler. Não uh, sei qual é o nome dele. Não me recordo o nome dele agora. Mas é um canal que eu recomendo. É um canal que ele também cria. Queria... Ele, ele é brasileiro, ok? Uh, mas traz conteúdo muito interessante. E, e ele, curiosamente, tem aqui um vídeo a falar sobre. Tutorial sobre a Ledger. Olha, olha, quem é que me pediu há pouco um, uma, um comparativo entre a Trezor e a Ledger? Ele também tem aqui um comparativo. Vejam este vídeo aqui. Ele tem aqui um, um comparativo sobre as duas carteiras, a Trezor e a Ledger, ok? E há aqui um vídeo que ele fala sobre a Ledger Nano S. Pesquisem aqui, olha, está aqui. Não, não é este, não é este, não é este, não é este. Ah, basta pesquisar aí no, no canal dele o um canal interessante, é brasileiro, não é? mas é português na mesma. Uh, e ele tem conteúdo muito interessante também. Eu recomendo, se vocês não conhecem o canal, deixem lá uma. Pesquisem no, canal, no, no YouTube, Crypto Chaps uh, E sigam aqui o. Epá, estava aqui a tentar lembrar-me o nome dele, não me recordo. Uh, Douglas uh, Douglas, é Douglas. Acho que é Douglas. É, acho que é Douglas. Uh, sigam o Douglas porque ele, ele tem conteúdo muito interessante também. Bem? Mas eu vou fazer o vídeo da Ledger, ok? Quanto mais não seja para ter um conteúdo em português de Portugal, está bem? Está prometido e não me vou esquecer. Aliás, ela está fechada aqui, precisamente por causa disso. Mas o Mário tem razão, pá. O pessoal está-me a cobrar há anos. <laughs> ok, vamos, vamos aqui ao chat novamente. Ver se há mais perguntas, se não, ficamos por aqui hoje. Uh, o MIH, uh, ou Make It Happen, diz O que tem acontecido com alguma frequência ultimamente em relação à tal questão do mercado de cripto é que muita gente tem sido aliciada a investir em esquemas Ponzi que usam o Crypto Trading como troja. Ok, este é um assunto também muito interessante para falar e se calhar um dia até vou dedicar... Aliás, eu já falei, já dediquei uma edição do Cripto a falar desse tipo de projetos, ok? Pessoas que se aproveitam da... Da tendência das criptomoedas de Bitcoin e não sei o que para criar esquemas, enfim, duvidosos, não vou dizer fraudulentos, mas de caráter duvidoso. E, uh, e aquilo que eu tenho a dizer sobre isto é o seguinte, meus amigos: as criptomoedas são uh, ativos, ou um produto, ou um serviço, enfim, como quiserem chamar, que têm uma volatilidade muito grande e por causa disso ninguém. Devia sequer dar garantias do que quer que seja relativamente às criptomoedas. Portanto, eu não posso estar a criar um, um negócio ou um sistema com o intuito de três pessoas a fazer um investimento com a garantia de poder ter um ganho de XPTO: 1%, 2%, 10%, 30%, o que quer que seja. Okay? Isso não sequer devia-se colocar, porque ninguém pode garantir esse tipo de ganhos. Ninguém. Okay? Vocês vêm por aí muitos projetos. Pá, ah, investe aqui comprei este este pack ou este produto, ou investe X e vais ter 5%, 10%, 30% ao final de um mês, ao final de um ano, ao final do que quer que seja. Mas amigos, isto pode acontecer, e, e acredito que, que alguns projetos até, até vai acontecendo. Mas isso é um risco muito grande, porque ninguém pode garantir que esses ganhos eles vão acontecer. E a maioria desses esquemas são, efetivamente, esquemas pirâmide, porque o dinheiro que eles pagam uns é o dinheiro de entrada de outros. Okay? E aliás, o um, um Rodrigo, do, do, do canal Rodrigo Digital, que é também um canal que eu, que eu também recomendo, já falei dele aqui. Um dia vou tentar. Ele também é careca. Curiosamente, meu, uh, não sei porquê, mas <laughs> todas as pessoas que. Ou a maioria das pessoas que eu. Não, a maioria não, mas três ou quatro casos de pessoas. Da área das criptomoedas que tem canal no YouTube que eu sigo que são carecas, ou pelo menos cabeça rapada como eu. Uh, e então o Rodrigão do, do canal Rodrigo Digital, ele usa, ele usa uma ele usa um exemplo muito muito caricato. E eu vou usá-lo aqui também, Rodrigo. Uh, desculpa lá, mas vou ter que usar o teu, o teu vou ter que usar o teu exemplo. Ele, ele, ele usa o exemplo da namorada. Okay? Uh, esses esquemas que andam para aí dizendo que ok investe X. Dá-me um bitcoin que eu daqui a seis meses eu dou-te dois bitcoins. Eu consigo dobrar o teu, o teu investimento. É a mesma coisa que eu dizer assim, olha, empresta-me a tua namorada, dá-me a tua namorada durante seis meses que eu vou fazer aqui um trading com ela e daqui a seis meses eu devolvo-te duas namoradas. <laughs> é exatamente a mesma coisa, ok? É curioso. Eu gosto muito do exemplo que ele dá e ele fala muitas vezes sobre isso. Uh, e portanto... É, mas é exatamente isso. Portanto, hum, é um risco muito grande estar a entregar... Uh, o nosso dinheiro para empresas, por muito credíveis que elas possam parecer ou ser, por muito legais que até acredito que sejam, mas, meus amigos, quando, quando vocês encontram aí uma oportunidade que vos diz que, que prometem ganhos de X% ao fim de tanto tempo, meus amigos, é um grande risco que vocês, podem, que vocês correm. Vocês até podem conseguir mas estão a correr, a correr um grande risco. Eu não vou entrar aqui em campo se é pirâmide, se não é, se é esquema, se é pons, se não é. Nem vou entrar por aí, ok? Nem vou entrar por aí. Se vocês quiserem fazer, façam sobre a vossa uh, responsabilidade, tá bem? Agora, tenham atenção que isso é um risco muito grande, meu, ok? Portanto, as criptomoedas vieram para ser uma alternativa ao dinheiro fiduciário. Não é para, para fazer dinheiro, ok? Obviamente que nós podemos usar para fazer trade. Como é usado as próprias as próprias moedas fiduciárias, o mercado forex não é não é nada mais nada menos do que nós fazermos dinheiro fazer lucro com compra e venda de moedas estrangeiras. Nós trocamos o euro pelo dólar, o dólar por outra por outra moeda qualquer, depois o franco, a libra, o iene e, e, e mediante o câmbio, mediante as, as oscilações da moeda, nós podemos ter lucro ou não as criptomoedas é a mesma coisa, nós podemos usar efetivamente as criptomoedas para fazer trading e daí ter um lucro, mas vocês devem pensar sempre que as criptomoedas não, não foram criadas, não foram, o objetivo principal não foi para fazer dinheiro. O objetivo principal foi para ser uma alternativa, trazer uma solução alternativa ao uso do dinheiro fiduciário. ok? E portanto, tenham atenção a esses esquemas, porque muitas vezes nós somos atraídos, existe muita propaganda, existe muito marketing de atração à volta desses esquemas uh, somos muitas vezes convencidos por amigos até por, por uh, pessoas de influentes na área e uh, o importante não é se nós devemos uh, se nós devemos uh, investir ou não o importante é teres a consciência de onde te estás a meter isso é que é importante okay? eu não julgo ninguém pelo facto de, de, de estar num, num negócio ou no esquema ou não quer que seja ABC não, não julgo ninguém por causa disso o importante é que a pessoa tenha consciência de onde está onde está envolvido ok é só isso que eu quero dizer ok mais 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 uh, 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 uh. O Mário Matos, Matos diz: Mas temos mercado ao mesmo tempo, já paguei corte de cabelo, compras de supermercado e tudo com criptos. Sim, já existem locais onde é possível pagar com criptomoedas, mas, me, mas ainda assim são, ainda são muito poucos. Okay? Uh, ainda não, não são tantos que nos permitam usar todos os dias criptomoedas, mas, atende, mas o caminho segue para isso. Okay? No futuro, daqui a 5, 10, 20 anos. Não sei quanto tempo, se calhar até mais rápido, uh, nós vamos ter a possibilidade de fazer pagamentos com criptomoedas no dia a dia. Okay? Ir ao supermercado, ir, a, ir ao cabeleireiro, como o Mário, ou à oficina de carros, mas uh, isso é um processo mais lento, é gradual, portanto não é assim uma coisa que. E eu, eu refiro aqui em Portugal, atenção, porque há países, uh, e é curioso perceber que. Nos países onde uh, se calhar uh, um, uh, o problema do dinheiro se coloca, como por exemplo a Venezuela, é um dos países onde as pessoas mais utilizam as criptomoedas no seu dia a dia. Mais estabelecimentos, cada vez mais estabelecimentos, uh, aderem às formas de pagamentos com criptomoedas. E, portanto, a, a, os, as pessoas de lá, da de, Venezuela, por exemplo, estão muito mais preparadas do que nós, cá portugueses a usar criptomoedas no dia-a-dia -dia, para fazer pagamentos, para fazer trocas, transações, envios de dinheiro daqui para ali, do que propriamente nós. Nós estamos mais habituados a comprar para guardar ou comprar para fazer trading. Eles não. Eles usam a moeda como o, como o propósito que ela foi criada, precisamente para servir de alternativa ao dinheiro deles, porque o dinheiro deles não vale nada. Ou países com grandes, grandes taxas de, de inflação, ou países cuja moeda não vale nada, portanto eles recorrem às criptomoedas precisamente porque a volatilidade ainda existe, mas mesmo assim acaba por, por compensar em relação à moeda local. E o objetivo é um pouco esse. Meus amigos, nós cá em Portugal temos que, temos que é precisamente por causa disso que nós precisamos de, da comunidade. Okay? Nós precisamos de mais gente a falar sobre isto, mais gente a dar a conhecer, mais gente a contar ao primo, à família, ao amigo não sei o que é um bitcoin, o que é, que é a criptomoeda para que mais rapidamente as próprias empresas, os estabelecimentos adiram a, a estas formas de pagamento, alternativas, para que nós comecemos também a poder utilizar as criptomoedas para fazer pagamentos, ok? Porque atualmente, infelizmente, em okay, Portugal ainda não são muitos os locais que, uh, que permitem fazer esses pagamentos com criptomoedas, ok? Mário Matos, em Alverca, eu moro em Alverca. Oh Mário, tu moras em Alverca e não sabes que tem aí um ATM aí ao teu lado. Se calhar, se calhar é na tua rua, à tua porta e nem sequer sabes disso. <laughs> Estou a brincar, Mário. Claro que Alverca é, é bem grande. Bem grande. Ok. Uh... Amanhã vou fazer um vídeo. <laughs> Boa, Mário. Quanto mais, quanto mais conteúdo a dar a conhecer, melhor. Olha, o André Cedros também faz geocaching. Eu também faço geocaching. <laughs> também sou adepto, eu e a minha família também fazemos geocaching. Uh... Uh, e o Manos diz, não acreditei que havia uma na, na minha cidade, afinal diz isto. Ó oh, oh, Mário, essa da Alverca é de uma das mais antigas. Uh, eu penso que devem ter sido as duas primeiras máquinas a surgir cá em Portugal foi Alverca e Braga. Se, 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 se não estou em erro, acho que foi isso que aconteceu. Depois, depois aconteceu outra em Coimbra, depois no Porto, não é? e mais recentemente, a coisa de mesa, é colocar uma em, em Lisboa. Mas essa da de Alberca deve ter sido uma das primeiras, não a primeira até. Não, mas é, é, deve ter sido uma segunda, porque essa, essa que está em, al, em, al, em Alberca, quem a colocou foi precisamente a empresa de braga que coloca essas máquinas e portanto sendo de Braga obviamente a primeira deve ter sido em Braga e depois é que colocou em al, em, al, em alberga a empresa aqui de braga como é que ela se chama chama-se é que eu já estive eu já estive lá dessa máquina aliás eu tenho uma foto ao lá dessa máquina quando eu fui a uma um evento ali na, na no porto como é que ela se chama essa máquina? Né? Essa empresa. eu ver se encontrava aqui o... o nome da empresa. Ou eu não me recordo. Bom, não interessa. Adiante. Bom pessoal, vamos ficar por aqui hoje então. Já, já vamos com quase duas horas de live. Uh, o problema dessas máquinas, uh, infelizmente para uns, e felizmente para outro, é que hoje uh, fica muito caro fazer compras nessas máquinas. Okay? Portanto, comprar bitcoins ou outras moedas nessas máquinas uh, é, fica mais caro do que ir comprar um Exchange ou, ou no local Bitcoins ou coisas do género. Okay? Porquê? Precisamente porque ainda são poucas máquinas. Essas máquinas têm um custo de manutenção e acredito que, que, que até seja, um, que seja alto. As próprias máquinas são muito caras, eu já, já, até já andei a estudar um pouco os preços dessas máquinas, são máquinas muito caras. Uh, e obviamente que as empresas, para ganhar dinheiro, têm que ter lucro, né? tem que fazer lucro com ele, então colocam taxas muito altas. Porque quando essas máquinas começarem a, a proliferar, a haver uma em cada esquina, eles vão conseguir, têm, em, em quantidade, vão conseguir ter taxas muito mais baixas. E aí sim, se calhar já compensa ir ali à esquina e comprar criptomoedas ou trocar ou vender. Ok? Portanto, é um problema ainda dessas máquinas hoje, precisamente por causa disso. São poucas e é caro comprar. Okay? O Carlos Martins pergunta como funciona a compra de bitcoins por ATM. Muito simples, depende das máquinas, ok? Uh, por exemplo, aquela máquina de Braga que eu vi, eu vou-vos mostrar. Vou partilhar aqui o ecrã. Por exemplo, esta máquina, eu vi, eu vi o funcionamento dela. De uh, esta máquina só aceita uh, notas. Okay? Uh, e basicamente vocês colocam aqui uma nota, montante que querem comprar. Uh, depois vocês... Uh, aqui aparece um, um QR Code. Uh, vocês têm que selecionar qual a moeda que quer comprar. Uh, depois vocês... Uh, Aparece aqui um QR Code para fazer a leitura uh, da vossa carteira, ok? Para fazer a leitura do endereço da vossa carteira, vocês colocam aqui a, a nota e ele automaticamente mostra aqui, faz a taxa de conversão, uh, portanto faz o câmbio, indica-vos qual o valor que vocês vão receber na vossa carteira e, um, e portanto ele envia o, o montante correspondente à, à nota que vocês colocaram. Para o endereço que vocês checaram aqui. Okay? E ao fim de alguns, de alguns minutos vocês confirmam no vosso endereço e está lá o saldo. Basicamente é isto. É, esta eu, eu conheço o funcionamento desta. No caso da, da Bitugax, acho que é assim que se lê. Uh, eu ainda não, ainda não. A Bitugax é esta aqui. É esta máquina aqui. Esta máquina eu acho que ela permite uh, comprar e vender ao mesmo tempo. Enquanto que a outra acho que só permite comprar. Só dá para comprar criptomoedas, não dá para vender. Uh, esta eu acho que dá para comprar e vender. Uh, mas esta eu não, não, não sei qual é o funcionamento. Mas deve ser semelhante, ok? Deve ser semelhante. Portanto, vocês têm que indicar a vossa, a vossa carteira. Eles, eles Vocês com o vosso smartphone... Vocês uh, abrem o, o, o código QR, eles lá têm um leitor, a máquina tem um leitor, reconhece o endereço e envia uh, as criptomoedas diretamente para o vosso endereço. E vocês colocam a nota ou as moedas, não sei. Esta aqui não sei se, se aceita notas e moedas, deve aceitar. Um, é para pesquisar um pouco sobre a empresa. Bitugax é uma empresa portuguesa. Okay. Mas nunca vi, esta máquina nunca a vi ao vivo, a outra já a vi, esta não. Agora é interessante, se alguém que souber já teve experiência com comprar e era interessante aí até falar com alguém. Uma das pessoas com quem eu quero, quero efetivamente também falar e trazer aqui para o canal é um dos representantes destas empresas. Tenho isso também aqui apontado para, para os contactar. Precisamente para falar um pouco destas empresas, para eles explicarem um bocadinho o funcionamento, qual o qual sua. Qual o seu um, o objetivo deles, o que é que esperam? Okay? E eles, melhor que ninguém, para explicar o funcionamento disto, também? Okay? O André Santos diz que uh, em algumas vi que era uma, uma wallet de papel. Eu hum, tenho algumas dúvidas, não sei, quer dizer, não, não, melhor, não estou a duvidar daquilo que estás a dizer, mas pá, se, se elas emitem uma carteira de papel, hum, em termos de segurança, coloco aí algumas algumas interrogações. Okay? Uh, esta aqui que eu vi esta aqui que é, que é esta máquina, esta eu conheço, eu vi a funcionar. Olha, precisamente aqui na TecMaia, foi lá onde eu estive a participar no evento. Eles instalaram recentemente uma máquina. Ao lado do multibanco. <laughs> Muito fixe. A pessoa pode levantar aqui o dinheiro e depois vai aqui depositar aqui. <laughs> Muito fixe. Um, mas esta máquina eu vi o funcionamento dela. Portanto, nós selecionámos aqui a moeda. Ela eh, permite-nos comprar Bitcoin. Acho que era, na altura era Bitcoin, Monero e Litecoin também. E uma outra, uma outra. Não, não, não. Mas se nós fomos aqui à empresa, a empresa é. Mindcoin.com. Era isso o nome que eu estava há, há pouco um, à procura. Mindcoin.com. Nós aqui podemos ver. Pronto, é esta ela. Exatamente, é Bitcoin, Litecoin e Monero. Era isso que eu estava a dizer. E aqui explica precisamente como funciona. Olha, cá está. Alverca e Braga são as duas e na Maia agora, no, no Tec Maia. Uh, aqui deve explicar como funciona. Instruções, vamos lá ver isto, como utilizar o, o terminal. Toque na imagem uh, da moeda virtual desejada, apresente o QR Code da carteira digitalizador, introduza uma nota cada vez, na ranhura, comece pela nota de maior valor, toque no, no, no botão comprar. Pronto, e tiro uma foto do ecrã confirmando ou toque em emitir recibo. Portanto, ele emite é um recibo. Vem um recibo a dizer que o um recibo da compra, ok. Ou então permite também enviar o, o recibo por e-mail. Uh, mas nós temos, lá está, temos que indicar qual é a nossa carteira, portanto, temos que pegar no nosso smartphone, uh, abrir a nossa carteira, o QR Code, e, ou então levar o QR Code em, imprimido num papel, e uh, colocá-lo em frente ao leitor, aquilo tem um leitor de, de, de código QR, uh, e ele. Lê o código QR uh, para reconhecer o endereço da carteira e envia para a nossa carteira. É? Portanto, era é, é assim, eu via funcionamento desta. A outra não conheço, ainda não, não vi. Uh, mas emitir uma carteira de papel acho que é uma coisa estranha. Eu, eu, eu coloco, coloco aqui questões em termos de segurança, não é? Tá, estás ali ao lado, aceita uma carteira de papel, qualquer pessoa pega na carteira de papel, sai, vem lá as, as chaves privadas, estás tramado. Isso é um grande meme, é mesmo. <laughs> ok, pessoal, vamos ficar por aqui hoje. Mesmo assim, ainda estão aí algumas pessoas, mas já não há assim grandes questões. Também já é tarde. Vamos ficar por aqui hoje. Não se esqueçam do like, ok? Muito muito importante o like. Uh, mas, para hoje vim todo monocromático. Okay? Fico um cenário com. Enfim. Não se esqueçam do like. Não se esqueçam de subscrever o canal se ainda não estão inscritos. Compartilhem, convidem outros amigos para subscrever o canal. Digam ao vosso amigo, ao vosso colega de trabalho, ao vosso parceiro, seja quem for, digam que existe ali um careca que é português que faz vídeos em português sobre criptomoedas, sobre blockchain, que tem um canal no YouTube. E convidem-me a visitar os meus vídeos também, ok? Porque só assim, só nós passarmos o conhecimento às outras pessoas, mesmo que as outras pessoas não estejam interessadas agora sobre criptomoedas, sobre Bitcoin. No entanto, digam-nos, falem -lhe sobre isso, porque mais tarde podem estar interessados e eles vão-se lembrar. Ah, afinal de nós temos aqui pessoas que se calhar já percebem um pouco disto, ok? E então é isto, meus amigos. Obrigado pela vossa presença. Uh, vou tentar fazer-nos agora mais recorrentemente este tipo de, de lives à noite, que eu sei que há muita gente que prefere. Os criptodiários vão começar a ser já mais rotineiros, hoje não tive a oportunidade, sinceramente. Uh, mas agora que começámos a entrar na tal rotina, não é? Uh, do trabalho, de período letivo, dessas coisas todas. E portanto já vai se tornar mais fácil para uh, me organizar aqui, para gerir o meu tempo de forma mais mais fácil, fazer os. E uh, uh, a fazer então o criptodiário de forma mais frequente. Com conteúdos também que eu estou a preparar muito interessantes, com projetos muito interessantes para o futuro. O vídeo da Ledger, o tutorial, também está prometido e vou fazê-lo, ok? E continuem a acompanhar o canal. É isso que eu peço, ok? Like, partilhem e subscreverem uh, e acompanhar. ok? Pessoal, obrigado mais uma vez pela vossa presença. Fico por aqui hoje. Um forte abraço a todos e até a uma próxima. Tchau, tchau.